Opa, opa, estamos ao vivo, gurizada, e um salve aí para mais uma live, começando aqui na Chip Cup, gurizada, cinco minutinhos atrasado, espero que eu não tenha matado ninguém do coração, e bom, vamos ali, né, gurizada, deixa eu já abrir o chat para poder ler as mensagens de vocês, ok? E, e eu tenho que ativar a monetização também, né? Então... <laughs> Calma que eu já li os comentários. Primeiramente, a monetização que é muito importante aqui do canal, pra a gente continuar produzindo mais conteúdos para vocês aí, né? Que assim, é uma motivação bem grande, né, gurizada? Bom, tá aí. E eu tenho que criar a sala. Eu já avisei pro pessoal do Discord, eu ainda não criei a sala, mas é isso aí. Agora sim, deixou lá criar a sala no para pra gente já começar as partidas. Uh, deixa eu pegar aqui meu caderno para as anotações que eu já cara eu já tô tudo aqui em mão salve por lenda por Renan por Maria vídeo show por Gabriel Vieira pro o JZ Coin por o Petri concioso para ver quem vai é gurizada, é isso aí né pô hoje a gente vai ter alguns jogos tá eu só tô vendo onde que eu anotei tá tá aqui a anotação beleza tá aqui uh, ó tem esse tempo. Eita, quase matei o telefone. Eu vou criar a sala aqui e eu já volto com vocês. Sala criada, estamos de volta, um salve aí pro Mr. Gamer, pro Teus, pro Fire, uh, é como CRF isso, pro Greco, e é isso aí, né, gurizada? Uh, cara, aquele aplicativo que eu tenho usado, ó, meu cachorro tá fazendo uma barulheira, espero que não atrapalhe, tá? Esse aplicativo, pô, é bom demais, né, gurizada? E eu, eu, eu tô falando muito gurizada, né? O pessoal aí andou me puxando as orelhas. Mas é isso aí, pô. 14 pessoas na live e 3 likes. Tem algo de errado nisso aí. Oh, vamos que vamos, né? E eu vou ficar falando gurizada se não tiver like. Assim, num número excessivo aí de gurizada. Tá bom, gurizada? Ó, aqui é, são os jogos, tá? A primeira rodada já aconteceu. Foram esses. E a gente teve um terceiro jogo. Uh, quer dizer um quinto jogo que foi da terceira rodada porque as equipes já estavam à disposição tá então vamos dar prioridade hoje para vou fazer o seguinte eu vou ver se o Atlético o Casmurro e o Vingador já estão aqui para a gente já realizar o jogo e finalizar uh, o segundo jogo de cada uma das de desse grupo tá bom então deixa eu ver aqui quem são os líderes aí de Casmurro e Vingador, tá? Casmurro. Casmurro é o chip. Ou quer dizer, é o chip não. É o Shadow e o Chrysump. O... E o Vingador é o Pão e o Shurek. O Pão já tá aí. Bom, então vamos aí. Uh, mas antes, ó. Tem o Teus. Pô, tá uma gorizada de peso, né? Deixa eu ver. Bom. Eu vou, vamos lá para Casmurro contra Vingador, tá bom? Essa é a partida Atlético de Casmurro contra Vingador. Ó, pessoal, o Reis da Bola já estão aí. Tem o Serrano ao saiu aí deles. Bom, ó, já que o Reis da Bola tá aí, a gente pode aproveitar também, tá? Né? Reis da Bola tem partida contra quem? Ô, meu parceiro. Ó. Reis da Bola tem contra o White. Hum, vamos Reis da Bola contra o White, então. Reis da Bola contra o White. Deu. Reis da bola contra white Ship. sei. O uh, cara, deixa eu só ver de que time é o Space que eu sou meio esquecido aqui. Gente, é, é do Reis, exatamente. Tá. É o capitão que vai mandar. Beleza. Deixa eu ver uma coisa. Não, Papax É da DD, sim, sim, sim tô, tô ligado. Double fã salve, meu parceiro. Papate é da DD, sim. Não. Eu... Ah, tá, não. Tá tá certo, tá certo. A DD já jogou contra ele. Pô, valeu, gurizada... É que eu li só o clã, né? Uh... Tá, ó, vamos fazer o seguinte. Ontem eu tava meio desorganizado, né? Eu vou fazer conferindo cada um dos capitães, tá bom? Então vamos lá, ó, quem tá na live? Eu já vi o Papax, bom, ele tá, no, tá na partida. O Fire também, obrigado aí Fire por comunicar. Uh, o Gabriel eu vi também, o Space tá aí no game. O Guga, uh, não sei se eu vi, mas o Grego tá aí. Uh, vamos ver quem mais. Ó oh, o Shadow, ó oh, o Shadow. Shadow, cara, eu quero fazer uma partida casmurro contra Vingador, tá bom? Vamos White, olha só. Tem aí o Pão, que também tá na live. Ô, Shadow, chama tua gurizada que o Pão vai chamar a gurizada deles, tá bom? E aí vai ser... Vamos fazer, então... para finalizar, ó, pra quem não viu, a gente teve aquele jogo aqui, ó. Ó, gente. Uh, Black contra FKL. Então a gente vai fazer Casmurro contra Vingador para a gente fechar essa rodada do grupo B, tá bom? Ó, Vingador já tá aí. Eu vou tirar o Reis, tá bom, gente? Reis, calma lá, gente. Calma lá. Reis da bola. Aí o Papax é da DD. Papax, dá, dá uma descansada. Deixa eu ver se eu tenho o Shadow aqui. Se eu não me engano... Ó, o pessoal tinha me enviado pedido de amizade. Uh, deixa eu ver o Shadow. O Shadow até já entrou, né? Miguel Vingador, Vingador. ao o Shurek, pô. O que o Miguel e o Shrek fizeram uma bela de uma dupla, né, gurizada? Deixa eu ver uma coisa. Uh, pão com manteiga vai ser agora a partida. Um salve aí pro Cida Bolos e Docinhos. Você uh, me aceita meu pedido? Tu é de qual time? Tá, da, da White ou Petri? Uh, só vou finalizar essa daqui que o pessoal já entrou. E aí eu aceito. Juiz lá... De... Ué, teve o jogo do Ney aí e ele foi expulso. Ó, o Shadow eu me lembro que eu já era amigo dele. Só tem que ver se o Maninho tá online aí. Ó, Shadow, Casmurro. Deixa eu ver se tem mais alguém do Casmurro aí. Tem que olhar a lista de inscritos também, né? Bom. Atlético Vingador. Ó, Gustavo. Já convida o resto do pessoal. Ainda bem que o Gustavão estava aí. E é egoizado, por isso que eu digo... Que é importante tu ter o capitão e o vice, tá? Porque, ó, eu vi o Shadow aqui no chat e ele não conseguiu entrar. O, o Gustavo, ele até não é o vice-capitão aqui, tá? É o Chris. Mas assim, ele fez esse papel belamente e tá salvando a equipe, tá? Então, a equipe dos Vingadores aí. Tem até 8 e 5 para estar com o time completo, tá bom? Uh, e deixou eu já abrir a enquete, que eu tinha vacilado aí nos últimos. Tá? E aí vamos abrir enquete para ver quem ganha, né? E assim, vai ter bote até o fim do ano e eu quero planejar, um, eu tô planejando um especial fim de ano, gurizada. É... como é que é? É Casmurro contra Vingador. E... tá enquete no ar. Cadê outra equipe? Ó, oh, eles têm uh, um tempinho ainda, viu? Vingadores, chamem seus parceiros. Casmurro, tem o, o Shadow ou Shadow? Vou te convidar aí, né, mano? Deixa eu ver se eu tenho alguém que. Ó, oh, Casmurro, o Shadow já tá aí. Ó, oh, tem. Eu tinha falado de 58, tem 3 minutos. Esmurro, coloca aí gente. Tem quatro aí. <coughs> Ó, tá aí. Eu vou começar. Em vou começar. Beleza. E eu esqueci de desabilitar as notificações. Vamos fazer rapidinho isso aí. Só para não ter problema durante a live que já aconteceu comigo uh, algumas vezes. Oh meu Deus, do céu celular me responde. Eu tenho que inclusive botar ele para carregar, tá gente? E eu quero depois repostar os vídeos tudo editadinho para não ter, por exemplo, essas interrupções, essas uh, demora para começar a partida, tá bom? Então vamos lá. Eu vou começar o jogo. Vai ser uh, Casmurro contra a equipe do Vingador. No caso, o Camas Murro é a equipe azul e os Vingadores são os vermelhos. Então, vamos lá, minha gente. Deixa eu ver, caiu alguém? Tá tranquilo. É isso aí. OK, começa aí bola rolando, bola com o Pão que vai tentando fazer o drible Pra cima do Breno e aí Miguel tabelando, Churek tá ali apoiando. Pão fez um recuo aí para Miguel. Que tocou mal. Breno pressionando o pão aí com a bola. Vai tentando tocar. Cara, Breno pressiona muito bem. E aí a equipe do Vingador não consegue trocar o passe. Belo passe agora para Churek Ih, o Shadow acho que deu uma caída, gente. Goleirão tá bugado. Ih, ué. O que que deu, gente? Calma aí que eu só vou ver o que que deu com. Alô. Um a menos, não, dois, né? Porque o Gustavo Henrique bugou. Deixa eu só ver aqui. Ó. Eu vou falar o seguinte. Gurizada, como a gente não tem uma regra específica pra lag, uh, por conta que é muito difícil. Nesse caso, claramente foi lag, tá? Então eu vou deixar a critério da equipe do Vingadores uh, decidir se vão querer fazer. É, como é que é o nome Fair Play? Chover, vamos lá. Chover? Mas ó, vou fazer o seguinte, então, Deixa eu despausar aqui. Pelo menos para voltar lá no meio que a visão fica um pouquinho melhor. Ó, o Miguel falou que sim. Então vamos resetar. Beleza. Ó, e eu quero parabenizar a equipe do Atlético Vingador, Pogorizada. Uma salva de palmas aí para eles, porque isso aí uh, é. Na moral, é humildade, porque, pô, viu aí que foi feito um gol por conta de lag. E aí quiseram fazer essa parceria aí com eles, tá? Mas assim, teve esse um caso agora, mas na próxima, né? Ó, o Shadow entrou Paulinho, Gustavo, calma lá, uh, deixa eu dar uma olhada pros inscritos aqui, Vingador, Paulinho, Sim, Gust é, tá certo, tá certo, Bela aí, uh, Casmurro é o quê? É o Toti, é o Cris, é o, o Ex, Turzinho, Breno, Cássio e Murilo, tá certo, É Vingadores. Meu Deus, vocês confundem, gente. Ó, o Gabigol... Por, ó, por isso que é importante vocês não mudarem de nome, tá? E, bom, mudar de equipe não tem problema. Ó, Casmurro. Quer dizer... Vingador. Pô, nossa, na moral, eu sou cegueta. Tava escrito Vingador na... Meu Deus do céu, gente. Eu sou cego, né? Ô, fala do semi-cego. Cê me cego demais. Tá, ó, deixa eu ver uma coisa. Tira o Dan e põe o Gustavo. Tirou o Dan. Ponho... Agora entendi porque eles. Uh, ficaram travados, Seme. E a sua supervisão? A minha supervisão é o que? É nada, ele Ou seu seguinte, 30 pessoas e 12 likes. É isso aí que disse o Guga. Ô oh, Guga, obrigado aí pelo apoio. E é isso aí, né, gurizada? Bom, vamos começar agora o jogo. Uh, bela ali. Ô, oh, gurizada? Pô. Agora sim, né? Depois de muitos problemas técnicos, começamos aí a partida, né? Depois do Camp, tem live normal. Exatamente. Aí eu vou resetar a live, ou seja, eu vou. Deletar essa live e a gente começa com uma nova live, tá bom? Eu vou encerrar a enquete, pô, já teve mó cota. E quem tava ganhando a enquete, uh, 51% pros Vingadores, hein? Enfim, agora sim, bola rolando, né? Deixa eu ver se tá tudo certinho. Casmurro, Casmurro contra Vingadores. É, é isso aí, gente. Bom, agora sim a gente pode ver um futebol de verdade. Olha só. Vamos, já tentou e Gabigol aí com a bola, vai recebendo, não, Pão defendeu, Churek já vai puxando para o ataque, vão lá abrindo aí, pressionando, belo passe que fez para Gabigol, Gabigol vai lá, vai fazendo o passe, foi para o... Ih, Zorogol se complicou com o Shadow, ele recuou, num chute meio arriscado eu diria, mas conseguiu botando bola na frente, agora vai receber Gabigol, não sei, Zorogol vai pressionar, olha só, vai pintando na área e aí faltou alguém para dar aquela empurradinha né o goleiro se posicionou muito bem fez aquele recuo seguro muito pouco like muita pessoa é ó aí ó. o Isaac puxando a orelha de vocês e tá isso mesmo o e gol vai fazendo o passe para o coro gol vai pressionando o goleiro sai muito bem é o Gustavo olha só vamos lá Miguel puxando o contra belíssimo passe para pão mas aí o goleiro Breno é o Breno exatamente e vamos que vamos, gurizada. Eu vou ficar atento se um cair aqui na partida. Vamos que vamos. Aí esse é apenas o primeiro tempo. E bom, momentaneamente está 0 a 0 Mas a equipe do Casmurro está pressionando, hein? A equipe dos Vingadores não consegue chegar com qualidade aí no ataque. Não tem passado muito do meio de campo. Labs vai jogar depois. Uh, depois, depois. Isso vai jogar depois, Labs, com certeza. Depois desse jogo, não sei se é o próximo ou depois do próximo, entendeu? Oi, me coloca 60 FPS e qualidade baixa. Eu já botei aqui, ó, qualidade baixa. Aqui eu não consigo mexer? Não, não. Aqui eu não consigo mexer. Mas já tá tudo no mínimo, tá, gurizada? Isso aí é mais questão da minha internet do que... Porque eu fico longe do molden, tá bom? FKL vai jogar? FKL vai jogar, mas mais pelo fim assim da live. Porque a FKL já jogou dois jogos assim como a Black, tá bom? Ah, é, esses dois, tipo assim, ó. Uh, esse daí é do grupo B, assim como a FKL e Black. E aí, depois que a gente fizer esse jogo, vão fazer dois do grupo A. Aí todo mundo vai ter feito dois jogos, aí a gente faz grupo B de novo. Que pode ser FKL ou Black. Aí eu vou ver qual das equipes aí vai estar tá mais ativa no chat. Esse aí, a live vai ser uh, só Cup, camp... essa sim, mas depois dessa eu vou fazer uma outra com outros jogos. Que hoje eu tô bem. Vocês podem ver, olhar só, bela tabeladinha. Gabigol fez assistência para Zoro Gol e o time do Casmurro vai abrindo. O placar é 1x0, meus amigos. Gabigol para Zorogol. E cadê minha caneta que eu estava anotando as coisas? Meu Deus do céu. Tava no meu bolso a caneta. Ei, lá, e lá, Esse é o sem ideia. É de, ga de gol pra gol, né? De Gabigol pra Zorogol. E o time aí do Atlético de Casmo. É exato, Atlético Casmurro vai fazendo 1 zero. Arrependimento de ter contratado esse Gustavo Henrique. Olha lá o DK, aí, rapaz. Sim, fiz dois gols na partida passada, hein? espécie aqui. Assim, ah, espécie você é o vice-artilheiro aí do Camp neste exato momento, viu? E bom, vamos que vamos, né, gurizada? Amo muito meu time, gringo FFTH falando. DK porque saiu do time, olha só. E vamos lá. Agora a equipe vermelha vai pressionando nesse finzinho de primeiro tempo para tentar chegar aí uh, no intervalo com o um empate, né, gurizada? Não ficar atrás do placar. Ok. E olha, esse empate pode ser... A... Aliás, essa vitória do Casmurro pode ser a classificação da Black Sheep, né, gente? Exatamente. Bom, ainda tem critério de gols? Não, não. É, mas enfim, é o primeiro tempo, né? Vamos ver se os times vão querer fazer alguma alteração aí no intervalo, chamar alguém. Uh, lembrando que eles têm três minutos de intervalo, né? Substituição. Vamos ver. Ó. Eu tô com os nomes tudo anotadinho aqui, tá, gente? Uh, então, caso algum, por exemplo, o. tema aí é o Zorogol que fez gol, né? Zorogol. A princípio não tá inscrito aqui. Mas ele pode ser um jogador que mudou de nome. Nesse campeonato, como é o nosso primeiro aqui no canal, eu tô dando essa passada de pano aí, porque praticamente todas as equipes fizeram isso, tá? Olha o comentário do Armando, claro. Olha o que eu falei. Ih, vai começar, gente. É melhor ser isso. Uh, então, deixa eu ver. Bora pra cima. Uh, quando, deixa eu só. Avisem. Quando. Ok. Vamos lá. Semi, Mbappé marcou o gol. Esse salvou o Mbappé. E salvou. Parabéns, Mbappé, Neymar expulso e Casagrande vai xingar Neymar. <laughs> Olha só, a Lab está lá na torcida sem substituição. Então vamos, Let's Dali. Claro, o segundo tempo de partida entre Atlético Vingador e Atlético Casmurro. É o duelo dos atléticos, meus amigos. Então, bora que bora, vamos lá. Slayer aí, um salve para você, um salve para o Yuri, um salve pro Lendo, um salve pro Guga, pro Grego, pro Armando, pro Isaac, um salve para todo mundo e vamos lá para esse segundo tempo de partida. O time do Vingador que estava atrás do placar neste primeiro tempo vai pressionando agora. Com o retorno, o pão aí vai tentando cruzar na área para alguém empurrar. Vai saindo o Breno, mas aí não saiu tão bem. Eles vão pressionando bola com Miguel. Olha só, faltou um goleiro líbero aí nesse caso, talvez. Churek, que jogou muito bem a primeira partida, ele Miguel, uma belíssima de uma dupla. E agora vão tabelando. Eu acho que eu estou sentindo falta do goleiro, né? Vira um jogador a mais. Hoje, minha lápis ganhou, disse o Trevis aí. É isso aí, né, gurizada? eu desejo um bom campo a todo mundo tá? e que vença o melhor. Porque o que a gente quer aqui é que o nível de vocês uh, suba cada vez mais, né, gurizada? E bom, vocês conseguem notar que hoje eu estou bem melhor. Estou até conseguindo falar do modo rap. Né? O modo rap é o quê? É o modo que tu consegue ficar falando rapidão. Olha só, Miguel quase que faz um gol contra e complica aí com o goleiro. Mas enfim, o time azul vai pressionando. Quer fazer o segundo gol na partida para ficar mais tranquilo e aumentar sua vantagem do placar. Lembrando que no primeiro tempo o time do Casmurro fez 1x0 um no gol de todo gol. E olha só só gurizada, vamos Gui, vamos, eles vão pressionando o Shurek, é gurizada, é isso aí, Shurek que eu elegi o melhor jogador da partida entre Casmurro e FKL, olha só, Pão fazendo o lançamento, eles vêm de novo, vai sobrar para Churek chutar no rebote, meus amigos. É Souza Isaac, tá virando um jogador de ouro na Black. Está melhorando a cada dia. É, é, é isso aí, né, gurizada? Vocês vão jogando, vocês vão melhorando. Olha aqui o lançamento de Gabigol pra Zorogol. Goleiro saiu bem. Zorogol pressionou, mas não deu em nada. Agora vai tentar cruzar na pequena área. Não tinha ninguém. Miguel aí faz, fazendo o passe para Pão. Pão vai avançando pelo meio, pelo lado direito. Vai lá. Churek tá sozinho, fez o passe. Xurek dominou, pode cruzar. Tentou, dabelando aí com a lateral para cruzar na pequena área, não tinha para ninguém, chutou de novo no rebote, não sobrou pra ninguém do time dos Vingadores Mano Renan, eu não vi que eles, ó oh, gurizada, ah, os ADM estão na live, pode uh, cuidar isso para mim, porque eu tô cuidando aqui da narração Tô de olho no jogo até para mim poder eleger o melhor jogador da partida, né? E olha só, hum, bela chegada. Eu diria que esse duelo tá bem parelho. Olha só, vai sair do mal. Faltou alguém para empurrar essa bola. E olha só, Miguel fazendo belo passe pra pão. Pô, minha opinião é que o time dos Vingadores, pelo menos nesse segundo tempo, tá amplamente melhor. E até diria que no primeiro... É, no primeiro tempo o time aí do Casmurro fez uma bela pressão, né? E bom, vamos que vamos. Olha só, Churek pressionando vai zicar a lápis ó gurizada aí, bom vamos que vamos né gurizada é isso aí uh, time do Casmur vai pressionando o time do Vingador não consegue sair com a bola belo drible de Gabigol zorogol vai tabelando não conseguiu chutar e Shurek aí vai fazendo seu papel defensivo eles estão bem compactos essa marcação dupla não sei até onde é tão bom por exemplo agora no contra ataque não tinham jogadores tão bem posicionados para isso então o time do Casmur já conseguiu dominar rapidamente bola com Gabigol que vai dominando vai avançando Pode fazer o passe, fez o passe para o gol que domina, foi meio forte. Chutou daí para Miguel, para defesa. Olha só, vai sobrar para Gabigol chutar. Bateu na trave, meus amigos. E vai terminando o segundo tempo de partida. O time do Casmurro vai ganhando de 1 a 0. Vamos que vamos, meus amigos. É isso aí para cima deles. E a Lab está na torcida, então galera, próximo jogo é Labs contra. Aí ah, eu vou ver contra quem, tá? Ó, sem xingamentos, vamos respeitar os outros. E se é pra torcer, po pode. Uh, uh, como é que é? Bom, termina a partida. Foi 1x0, uma partida bem chorada aí no placar. Um jogo bem parelho, eu diria, né, meus amigos? 1x0 para o Casmurro, gol dele, Zoro Gol. E cara, eu vou dar uma analisada melhor, quem foi o melhor da partida. Porque. Enfim, eu vou analisar depois, tá? Agora, vamos... Ó, eu aprendi como é que se anota os resultados uh, nesse bagulho... Opa, calma lá. Esse bagulho aqui, ó. Tu vem aqui. Uh... Ah, eu tenho que botar o jogador. Depois eu vou botar o jogador. Então, vamos lá. É lábios contra o pessoal da DD, tá aí? Ó, lábios contra a DD. Eu vou tirar o pessoal aí dos Vingadores... E o pessoal do Casmurro que vão dar uma esperada hoje, tá? <laughs> Labs contra DD, gurizada. Apenas isso. Então, cadê o pessoal da Labs? Cadê o pessoal da Dedê? Deixa eu ver se eu tenho alguns deles aqui. <laughs> Ó, o tônico, ele tava inscrito. Eu vou convidar ele aqui. Quem mais eu sei que tava inscrito aqui? Pela DD. Papaxi Dark. Pão Zurro, Metal. Grrr, Miguel Zezinho Vesgo. Deixa eu ver se já tá, ah, pô, é Reis, é Reis, olha, não era Reis da Bola, não, Reis da Bola contra o White, ó, se o pessoal da White colar em peso, eu, eu disse pro meu time, quem perder é gay, isso, vê que isso, mano, calma lá, hein, Black Sheep, ó, o pessoal da Black, então, ó, Reis da Bola contra o White, já que os Reis estão aqui, cadê o pessoal da White? Quem tá inscrito pela White, aí eu tenho que olhar, né? Pessoal da White, quem eu tenho aqui? É o F12. É o Petrizinho. É o Teteu. É o Ryan. Ryan. O Ryan pode convidar o resto aí. Deixa eu ver, o Lucas, Tio Paulinho. Paulinho 22, pô, Paulinho, eu acho que eu tenho como amigo, sim. Será que tem alguém aqui? Bom, ó o Space, mano. O Space é de qual time mesmo? Deixa eu dar uma conferida que eu sempre me esqueço. Sei que o Space joga muito, hein especie é do reis o papa que convida o white mas está inscrito pela dd né <laughs> ok ó o que, que o Gabriel, que ele é o líder. Você me põe o Space. E tiro quem? Tiro quem? Eu por Vitor. O Gabriel que é o líder. Tiro o Vitor. Pessoal da White já vai entrando aí. Então o Vitor no lugar de espécie. E o Vitor, galera, tá saindo, mas ele foi o eleito o melhor da partida na partida que o pessoal do Reis da Bola jogou. Ele que no segundo tempo entrou e mudou a partida, né? Um jogo que tava acirrado, acabou virando um jogo tranquilo aí o Reis da Bola. Olha, e esse jogo vale a liderança aí do grupo A, meus amigos. Ó, a torcida já está aí, Black Sheep no ar. Mas Agora é o White e eu vou fazer a enquete quem ganha. Se é o White ou Reis. E tá lá a enquete no ar. Ó. três minutos pro resto do time. Olha, oh, ainda bem que, ó, oh, tá vendo? Ia jogar com a menos, mano. Calma lá, né? Labs Campeão I, Labs FC, Black Chip. Uh, não ligo pra nada, só pra Black. Ô, ô Lele, ô A gurizada vem em peso e o bicho vai pegar. Bom, vou perguntar se eu posso começar. E vamos dar ali, né? O Lucas, não sai da área, Lucas. Ó, o Petri já falou. Uh, Rei, deixa eu ver se é o pessoal do Reis. Ó, o Gabriel já falou, então vamos começar a gurizada. Uh, é isso aí, vamos que vamos. Double falou, Reis da Bola campeão. Uh, Leandro falou, CM", ô Leandro, eu já gravei que é tu, mano. Uh, ó, o Fag já falou, vamos White. É isso aí, vai começar, meus amigos. O White Chip, Contra Reis, da bola. E aí, vamos, Letius Dali. Gurizada, bola rolando aí para mais uma partida da Chip Cup Fase de Grupos. É Reis contra White, né? Como eu já havia dito. Enfim, o time do Reis vai pressionando muito bem. Eles que fizeram um belo placar no primeiro jogo ganharam de 3 a 1. A White ganhou de 1 a 0 chorado, mas não jogou mal não. E aí F12 vai pressionando, vai cruzar na área, olha só, tentou fazer com que o zagueiro se complicasse. F12 vai tentar fazer um passe, um drible, fez um belíssimo drible, mas tinha lá Gabriel para dominar essa bola tranquilamente. Tentou tirar, F12 vai pressionando muito bem, vai tentar cruzar, olha só, quase chute do Ryan, meus amigos. Bem posicionado o Ryan e o zagueiro aí, esse na verdade, não sei se é zagueiro, mas fez aí o papel defensivo muito bem. Olha só, o Ryan tentando driblar Gabriel. Gabriel, que é o volantão, né, Gurizada? Uh, pegando lá na esquerda, lá na direita, defendendo aí o time nas laterais. E aí Specy vai puxando o contra-ataque. Olha só, meus amigos, tentou um drible acima de Petrizinho. E aí o f fez a cobertura. O f que vai para ataque, volta para defesa, joga muito, hein? Olha só, lá vem eles. Pô, Tio Day jogando no gol, né, gurizada? Pô, Tio Day, ele não é bem goleiro, não, hein? Pelo que eu conheço, ele joga muito bem na armação. Mas enfim, de qualquer forma, é isso aí que a gente vai vendo. Ah, a torcida da White vem em peso, né, meus amigos? Inclusive, quem tava ganhando a enquete foi a White com 60% dos votos, falando eles. E é isso aí, olha o gol. Quase gurizada. Faltou alguém para empurrar essa bola, né? O F12 já vai botando essa bola aí novamente para o ataque. Olha só, curto A com a bola. Corto A vai avançando. Fez um. Tentou um passe, né? Olha aí. Gabriel, Gabriel recebeu um passe de Curto afastou mal. E aí, a equipe da White se complicou. Poderia ter aproveitado essa oportunidade para fazer um ataque. Ih! Bateu a bola no Ryan e aí vem bola com o Specie, que vai avançando, tá com a bola, vai fazer o lançamento, não consegue, vai sobrar. Olha só, pode empurrar e um deixou pro outro e aí, ó, de novo, <laughs> ninguém fez nada. Aí perderam duas oportunidades aí rapidamente, né? E a agorizada tá no chat louca, loucamente, torcendo aí pela White. Será que tem alguém aí do Reis da Bola no chat? Eu não sei, vamos lá Bola aí com o tentando tirar A King vai pressionando Mas uh, como o time da White tá bem compacto Eles não conseguem puxar um contra-ataque tão rápido, né? Uh, então aí o time do Reis vai se aproveitando disso Agora o fez um belo passe para Ryan Ryan aí Na ponta direita, vai dominando essa bola Pode fazer o cruzamento Quase com contra, hein? Olha só, vamos lá. O Ryan fez novamente. E aí faltou o F12 para empurrar essa bola. Ele que estava muito junto ali. E eu vou tomar um pouco de água para poder continuar falando. <coughs> Olha só. Ih, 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 calma lá, hein? Ó, Pressionando novamente. O time aí do Reis pressiona muito bem. E eu vou dizer, o, o time da White também vai fazendo um papel defensivo bem. E aí na falha de F12 na marcação, Space dá um belíssimo passe para King. É gol. É do Reis da bola. E aí, primeiro tempo de partida, é 1 a 0 vai, vai chegando ao fim do primeiro tempo. Agora a equipe da White vai ter que correr para fazer esse placar, meus amigos. Eu acho que a escolha de Tilden no gol não foi das melhores. Ele que é um excelente armador de jogo, vai terminando aí. A equipe do Reis da Bola tem que apenas é, segurar o placar nesse fim de primeiro tempo. E olha só, a bola já tá com o King. King vai fazendo o lançamento pro Specie. Pô, King tá jogando muito o Space também. E olha só. E King tava chutando. Mas aí, Today saiu bem. Today é o Lucas Michel, tá, gente? Ele que também é conhecido assim no YouTube. Vamos lá, olha aí. Gurizada quase que sai. Mais um gol de Specie. E termina o primeiro tempo. É placar de 1 a 0. Bom, vamos que vamos. <coughs> Ô vozes. Vamos ver. Ah, substituição. Vamos ver o que, que vai ter aí. Ó, tira King e põe Vitor. Ou o King que jogou muito. Vai sair pra entrada de Vitor, hein? <laughs> Vamos ver se a White tem alguém que eles vão querer chamar. Ou se vai ser só por isso mesmo, né? <laughs> o Lenda vem forte aí na torcida pela White, né? Bora! Vamos ver aí. <laughs> Gol, então vamos, Let's para pro segundo tempo. A minha voz já está indo pro ralo, mas é isso aí, gurizada. Vamos lá. <laughs> Oh meu Deus! Até o fim da live eu tô sem voz, né, mano? E começa o segundo tempo. O Vitor SK que saiu do banco. Tá com gás, já querendo fazer sua parte. Olha só, agora o time da White conseguiu sair bem com essa bola pressionando. Alguém caiu, vamos ficar de olho, não? E o time do Reis da bola. Uh, se movimentando muito bem, galera é uma grande evolução que a gente tem visto aí uh, no campeonato em relação à Copa Dede porque cara Copa Dede é o primeiro camp que a comunidade fez de mama, eu digo assim uh, comunidade minha e do Double tá porque querendo ou não é uma comunidade meio que conjunto né mas enfim olha só a P pode chutar e aí, belo papel defensivo de Ryan. Olha, se fizesse esse gol, ia complicar para a equipe da White. Bela. Cara, Vitor SK joga muito. Ele dá outra dinâmica pro jogo. Ele que pressiona muito bem e dificulta a saída de bola dos adversários. Olha só, quase que o Space conseguiu uh, chutar e seria um gol importantíssimo. Bola com F12, F12 que vai fazendo o um lançamento. Olha só. E. Cortoá domina, já vai fazendo o passe para Gabriel. Gabriel, rigorizada. Né, Cara, Vitor SK joga muito. Olha só, Specie. Ih, gurizada. Vamos lá, bola com Cortoar. É, eu, eu vou me complicar depois, tendo que decidir quem é o melhor da partida. Porque a equipe do Reis da Bola é uma equipe muito homogênea. assim Todo mundo joga bem. Todo mundo faz muito bem o seu papel. E aí. Speci, Vitor, pressionando, Ryan fazendo aí, tentando tirar. É, a White tá complicado Eles têm ainda dois minutos para fazer um gol, para empatar a partida. E eles não podem sofrer, né? E olha só, não conseguem sair da zona de defesa. O time do Reis se posicionando muito bem, interceptando os passes. Mas agora pode ser oportunidade do contra-ataque. Talvez não tão rápido, mas. É um contra-ataque, né? Agora é só pressionar, saber se posicionar. F12 disputando aí com o Gabriel. O Gabriel tentou. Olha só, F12 pode fazer o lançamento. Los... Hum, aí, cruzou mal, mas aí quem tá lá no gol é o Petrizinho. Vamos lá, meus amigos. Eles vão aí, ó. Agora conseguiram, já estão pressionando. Pode fazer o passe. É o F12 que jogou, foi destaque, eu diria, da White no primeiro tempo. O Ryan também, mas diria F12. Se destacou no primeiro tempo, agora. Tá um pouco mais discreto, olha só. Bano ADM, ué, <laughs> ai, ai. Bom, eu não tô vendo o chat, tá, gente? Eu até nem tem como ver, porque olha só. O jogo aqui tá frenético, é cair lá, lá e cá. E vamos lá. O time do Reis Bola vai tentando pressionar para fazer o segundo gol, para garantir a sua vitória. Enquanto o time da White vai correndo contra o relógio, para descontar, para deixar tudo igual no placar, para fazer um pontinho, para levar para casa, para garantir cada vez mais a sua classificação. E vamos que vamos. É isso aí, meus amigos. Vamos, let's Dali. Olha só. Vem para cá e vai para lá, vai para lá e vem para cá. E chutou. Ih! Lisada. Boa, vamos lá. O time aí da White vai tentando sair com a bola. O time do Reis jogando muito, hein? O time do Reis da bola jogando muito bem. Olha só, agora o White não consegue sair do campo de defesa. Simplesmente isso, né, gente? Gabriel. Cara, eu diria que o que eu menos teria para destacar é o corto-ar do time do Reis, tá? Porque. Uh, ele foi menos acionado. Mas de resto todos jogaram muito, tá, gente? E, pô, tem dois caras aí que eu quero muito dar. Tem três caras que eu quero muito dar voto como o melhor da partida. É Spesse, Vitor SK e Gabriel. Eu vou, como eu disse, analisar a partida e decidir depois quem foi o melhor, tá bom? Mas eu tô entre com essas dúvidas, tá? O King que saiu poderia ser um deles, mas ele saiu, tá, gente? Então, vamos lá. Agora é Labis contra a Dede. Labis contra a Dedê, Repetindo, Labis contra a Dedê, Chamando todos da Labis. Chamando todos da Dede. <laughs> Recruta. Recruta. Ah, não acredito que... Eu vou, eu vou puxar as orelhas juntos aí. Eu vou recriar a sala aqui, deixa eu só ver o convite de aqui, ó. Deixa eu já aceitar que isso ajuda demais na hora de montar as partidas, tá? E eu vou criar a mesma senha, mesmo nome de sala, então aí uh, fiquem só na espera, tá? E eu já volto com vocês. Estamos de volta e vamos lá uh, convidar o pessoal da Labs e da DD para jogar essa partida. O Fire, se eu não me engano, ele tá inscrito pela DD, né? O pessoal vai trocando de clube, mas o que vale é inscrição aqui no fim das contas. Ih, enviei convite para o Zoro, vou ter que expulsar ele, coitado. Uh, vamos ver quem mais. <laughs> Labs e DD, né? Apenas. Isso aí. Ó, eu convidei o. o... Como é que é, ó? Aqui, ó? Vou convidar de novo, vou convidar de novo. E é isso aí. Uh... Pô, cadê o. Papax aqui também. Olha, o Firelock já entrou aí. Papax já entrou. O Renan também já entrou. O Teus aí também entrou. Uh, deixa eu ver uma coisa. Quem foi o melhor do jogo Casmurro. Pô, eu vou te falar Casmurro contra Vingadores. Deixa eu ver se foi um. Casmurro contra Vingadores, é o jogo primeiro que a gente teve, né? Cara, eu falei que eu ia dar uma olhada em off pra mim ver quem foi o melhor, tá? Mas. Pô, eu achei que quem jogou melhor foi o pessoal do Vingadores, tá? Apesar do placar ter sido vitória pro Casmurro. Mas eu vou, como eu disse, olhar melhor uh, cada uma das equipes, tá? E aí sim a gente eu revelo para vocês. Que nem eu fiz antes com o um jogo, nem lembro qual era o jogo, mas mas foi o um jogo que o Vitor SK foi eleito melhor da partida. Foi Casmurro contra FKL? Acho que foi. Uh, cadê o pessoal da Labs? Chamando todos os labs. Ó, já convidei aqui o Google. Tá, aqui é da Labis. Quem mais quer da Labis? Deixa eu dar uma olhada aqui, meu parceiro. Pessoal da Labs: Temos Vitor, Alisson, Grego, Pedrinho, Elkid, Emerson e Joelinton. Ó, eu não tenho eles aqui. Vamos ver se na sugestão. Beleza. Ó, pessoal da Labs, vocês têm aí uns três minutos ainda, tá, gente? Eu tinha visto o pessoal da Labs em peso no chat. Cadê eles agora? Deixa eu contatar eles Ah, tá ali o Guga Vamos que vamos Igorizado, tô pensando até antes Ó Quem é o líder é o papá que se Tirou o Renan e coloca o Arrasca Beleza Vamos tirar o Renan E colocar o Arrasca O Alisson Ele tá inscrito pelo, por qual time mesmo? Alisson09LBS Da Labs, é o Kid também é da Labs Ó Já tirei o Renan uh, Black Sheep. Ah, deixa eu botar a enquete Enquanto o pessoal aí vai chegando E é o terceiro, Ó, hoje a gente tá mais rápido, né E por enquanto Nas enquetes eu acho que o pessoal Não acertou, né A segunda eles não acertaram E a outra também não Inclusive DDTV que mudou de nome, né? A princípio, então <laughs> vamos ver como é que vai ser isso, né? É essa enquete, a outra, o pessoal não ganhou. A primeira, não me lembro certinho. Tá, vamos lá, ó, Slayer Slayer. Enfim, bom, eu vou, vou começar. Chover caps, bora começar? Vamos ver. Lembra a tática? Ó. Tem o DKzinho, DKzinho ele foi inscrito por qual? Ô, DK, tu, tu não tá para essa partida não, mano. Eu vou te retirar porque não é teu jogo ainda, viu? Tá. Uh, deixa eu só. Até para não atrapalhar. Deixa eu ver o amigo DK. Eu sou o Labis. Ó, oh, DK, aqui tu não tá inscrito pela Labs. Ó, oh, uh, deixa eu ver, Guga, alter... Guga. Alterar alguém. <coughs> Vamos ver. Só vou esperar mais um pouquinho. Que é até pra dar o um tempo uh, pra enquete. <laughs> o Alisson já deu aquela puxada de orelha, mas tudo bem, né? Faz parte, olha só, o Kyler vai fazendo a torcida em peso pra Black, né, Gurizada? Bom, deixa eu só ler uma coisa. Google tirou alguém. Bom, se o Google não responder, eu não vou. Olha lá. Uh... Bom, eu vou começar a partida. E é isso aí. Bom, e um salve pra todo mundo. Um salve aí pro Gepeto pro Cida, Bolos e Docinhos. Um salve pro Decaze. Ô, oh, DK, desculpa, mas é que tu não ia jogar, tá? Por isso que eu tive que retirar. Inclusive, deixa eu finalizar essa enquete. A Labs vai ganhando com 55% dos votos. E vamos lá. Ai! É o Kid no gol. Bom, agora sim, vamos ajeitar e é isso aí, né, gente? Pô, é as peripécias que a gente comete aí, mas é isso aí, né? Ô, ô, gente, pode spamar se é pra torcer. Hoje tá liberado o spam se for para torcida e é isso aí, tá? pra torcer, porque eu quero ver esse chat aí pegando fogo nas torcidas aí. Eu quero ver todo mundo empolgado, eu quero ver quem é que vai acertar um salve pro Double Fup e Yuri. Vamos que vamos. É a equipe da Labs contra a equipe da DDTV e vamos lá, bola com o Alisson que vai fazendo o passe. É, cara, os jogos de hoje estão absurdos de bons, tá? Muito equilibradas as equipes. OK, vamos lá. Olha só, bola com a rascaeta. A rascaeta vai tabelando com a parede. Já tentou um drible para cima do Alisson. Alisson fez o passe pra, passe pra Slayer. Ih, celular já tá. Ih, tá. Eu vou te botar assim: um, alguém caiu. Bom, é por isso que é importante ter reserva, né, gente? Meu celular tá chorando, mas vamos let's Dali. Chorando por falta de bateria. E eu já narro a partida, tá? Eu só tô tentando botar ele para carregar antes que ele desligue e aí acabe a live. E bom, Labs aí com a bola. Uh, é um jogo troca de passes, uma dominância na posse de bola da lábis mas que não tem dado em nada até o momento. Olha só, agora a bola chegou no campo de defesa da Labes. A equipe aí da DD vai pressionando, tentando fazer o primeiro gol, meus amigos. Vamos que vamos. É isso aí, bola rolando. Isaac falando com ele mesmo. Acontece. Eu também faço isso o dia inteiro. <laughs> ok? Faltou alguém para empurrar essa bola. Boa, a rascaeta já botou ali para tentar complicar a equipe. E vamos lá. Alisson aí puxando o contra-ataque. Tentou driblar a rascaeta, não deu certo. A rasca tentou o drible e aí não deu. É um passa para lá e recu Meio perigoso, né? Voltou. Ó, o Renan tá aí, beleza, né? Voltou o que, mano? Não sei. Ok, vamos Let's go, meus amigos. <laughs> minha black Chip não é qualquer time. Uh, o Ibis tem o Mauro Shampoo, nós tem o Isaac 2018. <laughs> Falar deles. Bom, e vai terminando esse primeiro tempo. Já aconteceu boa parte dele e ainda tem um minuto e meio para ser jogado. E as equipes estão bem estudadas aí. estão tentando chegar. Por enquanto, a posse de bola tá mais pela equipe da Labs mesmo. A equipe da DD se posiciona muito bem na defesa, não deixa tantos espaços. Rascaita que é liso nos dribles, não está conseguindo meter dribles hoje, não, meus amigos. Olha só, Scarpe. Ih, rapaz, Firelock já fez a pressão. Ele aí se complicou, olha só. Hum, se a Rascaeta consegue pegar um pouquinho melhor na bola, já poderia ser uma finalização que seria perigosa. Olha só, vai chegando a equipe da Labs, eles ficaram um, vai que não vai. E não foi ninguém, né? E no finzinho do primeiro tempo, pode pintar um gol, meus amigos. Vamos que vamos. É isso aí, meus amigos. Muito obrigado à presença de todo mundo. Estamos aí. Com um belo tempo de live, olha só papax no gol vai recuando e gurizada, um tá... afasta perigosamente. Uh... <laughs> ok, estamos aí com 36 pessoas na live é histórico gurizada. O que vocês têm feito nessas lives aqui é histórico, tá? Então muito obrigado a presença de todo mundo, vocês são demais, tá? Simplesmente. E vai terminando. Este primeiro tempo pode sair um gol, bola no, bola no pé de Slayer. Vai pressionando, vai chutar. Termina o primeiro tempo. É placar de 0 a 0, meus amigos. Ok. Equipe da DD que tem feito um belo de um papel aí. E vamos ver se querem substituições. Não, trocar o lado eu não troco. Pra não confundir depois, tá? Não troquei nenhum até agora. Então. Deixa eu ver se tem substituições. Vamos lá. Troca o lado. Sem... Quem sair por entrada do Guga. Deixa eu ver. Sem troca de lado, tá, gente? Depois eu posso até ver um esquema de troca. No mata-mata a gente troca os lados. Mas aqui eu não troquei nenhum jogo. Então não vai ser agora que eu vou trocar para ser justo com todo mundo. Ok? Bom. E vamos lá, é isso aí, gurizada. Muito obrigado a presença de todo mundo. Deixa eu ver, não? Então vamos lá para o segundo tempo de partida entre Labs e DDTV. Lembrando aí que o um empate olha, é perigoso. Até porque a equipe do Reis da Bola chegou a 6 pontos, a White está com 3 e Labs e Dedé estão com 0 pontos. Então eles precisam urgentemente desta vitória para se manter vivos aí uh, para a classificação, né? Se alguém perder aí, ainda tem chance de se classificar, se classificar mas vai ser uma tarefa bem difícil, Ok? Então vamos, Let's dali. bola rolando. A equipe aí da DD vai pressionando. Bateu na trave no chute de Deus. Poderia ser um gol agora, meus amigos. Então vamos, vamos que vamos lá. É isso aí, gurizada. Então, ó, eu vou tirar o. Todo mundo que tá fazendo isso, eu vou tirar de ADM pô gente o que que tô dizendo deixa os caras torcer é torcida na arquibancadas ninguém <laughs> bani ninguém não olha Teus aí cara Teus tá fazendo uma bela partida aí nesse jogo hein segundo tempo eu diria o primeiro tempo foi um primeiro tempo mais discreto aí e olha só hum, tá, essa bola tá quase tá quase chegando e vamos lá olha só bola com a Ascaeta, fez um belo passe para Fire, Fire aí, e levou um drible absurdo de Alisson Guga, caiu da partida, ele não estava jogando, não mudou muita coisa, então beleza, Rascaeta fez o passe, olha só, Teus tentou puxar o um contra-ataque, não deu muito certo, recebeu a bola de Fire, Fire, hum, e aí Teus tentou direto, Vamos lá, vai pressionando, pode sair o um gol, meus amigos Por alguns milímetros, ó, o Arrasca já tentando drible Ele quer é liso, né, meus amigos, olha só Ih, ih, Slayer Vão puxando contra, Alisson, tá ele praticamente contra o goleiro O Arrasca aí tá pressionando Ok, papá que segura pra defesa E vamos que vamos, gurizada, pra esse segundo tempo Que a princípio tá 0 a 0 ninguém fez nada Ok, vamos lá Obrigado a presença de todo mundo Gurizada, isso aí bola com Teus Hum, não conseguiu dominar a puxando Puxando contra-ataque, Alisson asca aí, tá fazendo um belo papel defensivo Fez um lançamento aí para Teus Teus agora com a bola, vai conseguindo, Pode passar, pode avançar Ih, não fez nenhum, né? ficou no meio do caminho E aí perdeu a bola Mas assim, tá um bate-rebate Ninguém consegue fazer muito Com a bola não, né gente Tá um jogo bem equilibrado não diria que é um jogo ruim, tá? Eu só diria que eles estão com falta de confiança, eu diria. Até porque esse jogo é bem decisivo e uma derrota faz toda a diferença. Mas se eles ficarem assim, um empate também atrapalha muito a situação deles. Então vamos lá bola com Alisson. Alisson que vai avançando, tentou fazer um passe aí para Firelocks, não deu certo passe para cima do Firelox. Bom, a Rascaeta fez um belíssimo passe para o Fire. Fire tá ele, fez o passe para Teus e enquanto vai se posicionando o Teus tentou lançar. É o Kid tranquilamente afasta do perigo. Bola com a Rasca. Olha só, a Rasca vai tentando o drible, não vai a Rascaeta aqui tá nervoso aqui no campeonato. Ele que normalmente joga muito. Uh, claro que o vai jogar tanto que já jogou. E ganhou gol de Zorogol com assistência de Gabigol. Uh, hoje a gente vai ter aí... Ó, esse é o jogo de número 4 uh, aqui da live, tá, gente? Não, 4 não. 3 da live. Uh, a gente tem mais quatro jogos aí pela frente, Ok. Vamos que vamos, olha só E assim, eu tô dando muita colher de chá, pode sair um... Aí o FireLox perdeu o chan, a chance da partida, né, gente? E vai terminar, é o segundo tempo A equipe, as equipes vão empatando E, cara, perdeu o FireLox a chance da partida, né, gurizada? Ó... A princípio eu não tô elegendo o melhor da partida, eu vou deixar para ver depois, mais tranquilo, uh, entendeu? Porque agora eu não tô prestando tanta atenção no jogo, tá? E 0x0, zero zero, um três resultados, as equipes vão marcando um ponto. Eu vou fazer o seguinte, eu vou lá o nosso app pra gente uh, marcar aí quanto que foi os placares, pra gente até ter uma noção aí, ó, teve lápis opa, vira, vira aqui, virou. Labs conta DD. Editar resultado. E... Encerrado. Ok. White foi 1 a 0 uh, Gol de King com assistência de espécie. Se o jogador é o King... o oh, King não está aqui, tá? É mais um dos que mudou de nome. Com assistência de espécie. Depois eu adiciono ali. Indefinido. E... Encerrado. Chover? eu ver. Exato. Agora a gente vai para Vingadores e Casmurro que teve o jogo. Editar o resultado. Zorogol e Gabigol uh, foram os que fizeram o gol do Casmurro, tá? E aí, tem aqui, ó, Zorogol. Me, me diz onde que tem. Não tem, né? E aqui, Gabigol não tem, porque o pessoal fica mudando de nome. Ou, enfim, tá? Deixa eu só ver aqui, ó. Deixa eu botar como encerrado. Tá? E aí, vamos olhar a situação da fase de grupos aí. Reis da Bola vai liderando com uh, 100% de aproveitamento, 6 pontos. Assim como a Black. Uh, Vingadores, ó. Vamos primeiro grupar, né? Uh, Reis da Bola lidera 6 pontos. O White vem atrás com 3 pontos. E aí, Labs e Dedê com 1 ponto, né? Tem mais uma rodada. É tipo Copa do Mundo, né, gurizada? São três jogos na fase de grupos. Ó, a próxima rodada, o que, que a gente tem aqui, tá? A gente tem White contra Dede, Labs contra Reis. Ok, a Labs contra o Reis, Labs tem que ganhar do melhor time do grupo e torcer para o um empate uh, de White contra DD ou uma vitória da DD, tá? Uh, e a DD é a mesma coisa. E a situação da Black, vamos ver. Ó, oh, no grupo B, Black lidera com 6. Vingadores com 4. FKL com 1. Um, e Casmurro com 0. Opa, Casmurro com 0. Eu anotei o placar errado. Calma lá. Casmurro ganhou dos Vingadores. Ou... Oh. Ah, que eu consigo botar o placar, tá. Beleza. Opa. Tá lá, agora é o VAR, tá, gente? Eu tô olhando aqui os números, tá? Agora sim, ó, vamos ver. Ah, ó, agora tá aí, ó. É a mesma situação do outro grupo, tá, gente? Então Black e Reis por enquanto as únicas equipes 100%, e agora a gente vai para quem? Black Sheep Ó, vamos olhar aqui. Black Sheep, que ainda não jogou hoje, tá? Uh, vai ir contra Vingadores, tá bom? Black contra Vingadores. Black Sheep que tá em peso aí no chat. E vamos expulsar esta gentalha, gentalha, sim, babã, <laughs> Tô brincando. Ó, FKL vem depois do jogo da Black, tá? E aí, uh, depois vem os outros as outras equipes. Todo mundo, todo mundo vê porque você não tá vendo. Ó, por isso que é importante vocês terem eu como amigo, porque eu posso adicionar vocês mais fácil, tá? Deixa eu criar a partida aqui e eu já volto. Estamos de volta, gurizada. É Black Sheep. Contra quem mesmo? Eu já me esqueci. Contra Vingadores, né? Black Sheep contra Vingadores. Vamos que vamos. Cadê o pessoal da Black? Cadê o pessoal dos Vingadores? Cadê? Ó, oh, Yuri já vem. Tang já vem. O Lip vem. Pietro. Pietro tá inscrito. Deixa eu dar uma cuidada aqui. Não. PH. O PH tá... Uh, não, o PH tá sim, fala do PH Renan, ele não tá Tá até por outro time O Isaac, cadê o Isaac? Não tô vendo, Guilherme também não tá Bom, Pitico também tá Olá lá é Casmurro contra Black Sheep. Cadê o pessoal do Casmurro? Tem o Shadow aqui que eu já vou enviar o convite para ele. Tem mais alguém? Vamos ver. Bom, deixa eu vir aqui, ó. Black Sheep vem pra cá. Ó, o Pão é dos Vingadores. Não, é Casmurro. Casmurro Não, não. Eu tô maluco, né, gente? É... é vingador, pô. Eu tô, eu tô ficando maluco, gente. N não é possível esse tipo de coisa, né? <laughs> ai, ai, ó. Cadê o pessoal da Black? O pessoal da Black tava com a torcida em peso, e vamos lá, né? Ó, o Decazinho ele tá inscrito pela Black, tá? Gente, então eu vou convidar o DK Meu PC desligou, eu vou ter que religar. Vamos que... Vamos lá. Ó, oh, cadê o Yuri? Cadê o Tang? Ô, oh, gurizada. Olha, ó. Já tem o Zac, tem o KJ. KJ tá escrito. DK também tá. Ó, oh, o Yuri vai escolher a escalação do time. É isso aí. Inclusive, tem um a mais aí dos Vingadores, né? Ó. Oh. Façam suas substituições. PMV. Deixa eu ver, ó. Vamos lá. Ó, agora é que hora, meus amigos. É nove em ponto, tá? Uh, bota o Gus no gol, pão. É, ó. Capitão. Pão. O do time. Vamos ver aí. Quem é que tá aí? Tem mais. Ó, tem mais gente aí. Tem o Guilherme. O pessoal da Black tá em peso, né? Ó, coloca o DK e tira o Yuri. O Yuri tá só FK? Ô Yuri, cadê tu, meu parceiro? Oh, o DK. Cadê o DK? Ele serve como vice-capitão. Ó, oh, tira o, Bota o Guilherme Odor no calma. Deixa eu dar uma olhada aqui. Semi, que ideia é essa que é ter dois jogos seguidos da White? Não, não, dois da White não. Yuri no titular, calma. Tá no chat errado. Tô no do clube. E É da sala, né? Ah, agora sim. Obrigado aí quem falou. Tira eu, coloca o Guilherme, tá? Valeu quem avisou. e eu ver o pessoal aí, ó. Uh, pão, você me coloca o Gustavo no lugar do Paulinho. Gustavo no lugar do Paulinho. Tá. Ok. Vamos ver. Ainda bem que alguém falou... Com a... Não, eu acho que... Não sei. Ó, DK já falou vai. Miguel falou vai. Bom. 4v4. É isso aí. Vamos que vamos, gurizada. Para mais uma partida. Dessa vez é Vingadores contra Black Ship. É, gurizada. Vamos ver quem vai se consagrar o campeão. É o último da Black de hoje e dos Vingadores, tá? Então vamos ver. O, a Black praticamente já classificada. Uh, o empate já classifica matematicamente? Uh, acredito que sim. Sim, o empate já classifica matematicamente. O, uma derrota pode deslocar para segundo lugar. Dificilmente o tire, mas claro que pode. Pode? Ih, não pode. Não pode, já tá mais... Já tá classificado o Black Sheep. Black Sheep classificada. Assim como o Reis da Bola, tá? Então só tem mais uma vaga. E eles estão disputando agora. Vingadores. Olha só. PH tentou chutar. Pitico vai pressionando. Pitico é um excelentíssimo jogador. Sobrou a bola. Quase que eles se complicam, meus amigos. Vamos que vamos. Bora lá. Olha só. <coughs> Ih... Eu esqueci de fazer a enquete, né? Pô, lembrei de fazer em quase todos os outros jogos. Dessa vez eu esqueci, né? Mas faz parte. Eu acho que eu já sei quem se o pessoal ia votar. Mas enfim, vamos fazer aqui. E vamos ver quem o pessoal vota, né? Uh, vou deixar até o fim do primeiro tempo Estamos aí com 41 likes na live Muito obrigado E olha só, esse é recém quarto jogo Ainda tem mais três jogos aí pela frente tá? Teremos ainda uh, Jogo da Labis contra Reis da Bola Eu acho, não me lembro É, Labs contra Reis DD contra White E Black contra Casmo não, Black já finalizou. Vingadores também. Vai ser FKL contra Casmurro. E é isso aí. Vamos lá. Tem ainda dois minutos de partida sendo jogados. Ó, eu não sei o que tá acontecendo no chat. nem tô olhando. Eu sei que esse jogo tá um jogo aí pressão do pessoal da Black. Olha só, bola com Decazinho, Decazinho vai tentando fazer um passe. Pão com a bola dominando. Pão vai avançando. Belo posicionamento de PH que recebeu o um passe de DK, vai tentando drible para cima de Miguel. Miguel jogo de corpo. Recua para o goleiro. O goleiro vai ser pressionado por Pitico. Bela pressão de Pitico. Pitico que joga muito. Olha só, PH vai receber o um passe de Pitico. Quase gurizada. Pão aí saiu muito bem, olha só, DK vai pressionando, bola com pão aí, na defesa do campo, e Gurizada pode sair o gol. Hum, a narração não tá das melhores, né? Olha aí, só da Black, a Gurizada vai falando, bom, eu vou encerrar a enquete, uh, porque eu acho que o pessoal aí já votou a maioria, e, cara, 78% para Black Sheep, é Black Sheep, inclusive, que... Aqui já tá classificada, né? Então aí tá fazendo um jogo mais tranquilo. Você me tirou o ADM desse cara. Não tenho vontade nem de falar o nome. Uh, ó, o que que eu já me decidi, tá, gente? Fim do ano eu vou resetar, se não todos, praticamente todos os ADMs aqui do canal. E aí eu vou implementar o sistema dos bots. E aí quem tiver uma certa pontuação vai poder ser ADM, tá bom, gente? E aí sim. E aí eu vou limitar... Uma quantidade X de ADM, tá? Então aí... Ah, eu tenho a pontuação, pô. Mas aí tem já o número X de ADM. Ah, então como é que eu torno? Se o ADM que uh, é ADM deixar de aparecer nas lives, ele perde o ADM. Deu. É isso. E, meus amigos, belo gol de Miguel da Sky. finalizou no finzinho do primeiro tempo. É, gurizada. Fala, de eles Willis. Miguel, hein? O pessoal do chat não tá muito bem aí uh, nas apostas, né? Mas enfim, termina 1 a 0 primeiro tempo de partida no chute de Miguel. Olha, no apagar das luzes. E vamos ver se o pessoal dos Vingadores ou da Black querem fazer algum uma substituição. Ó, o pessoal da Black tá tranquilo, inclusive, na verdade, Vingadores que ganhou, uh, que tava com... Não, o Vingadores uh, tá com um ponto e com isso eles vão a quatro e pode ser que se classifiquem, é a todo o jogo, é importantíssimo, ó. estamos sem goleiro, E o Guilherme é zagueiro, e ó, deixa eu ver uma coisa. Shurek no lugar do Den. Churek no lugar do Den. Den. Cadê? O oh, Churek joga muito, gente. Oh, meu Deus, tá. PH sai. Eu vou jogar, beleza? PH Cadê o Yuri? Cadê o Yuri? Ô, oh, meu parceiro. Ô, oh, esse jogo buga. Às vezes eu não consigo... Ô, oh, eu sou cegueta. Cadê o Yuri? Ah, tá aqui. Mano, sem ideia cegueta. <laughs> Apenas. Vamos ver. Shrek entrou. Tá quanto? Shrek fica meia. Sai pegar. Entra o Yuri. Uh, ok, vamos Vingador. Quanto 1 um a 0. Coloca o Shrek no lugar do sai PH entra Yuri. Uh, quem nós gente Shrek no lugar do Dan. Tá. Uh, prontos. Vamos ver aqui. Cara. Destaque aí pro Miguel. Jo... Cara, Miguel já tem jogado uh, várias partidas muito bem, tá? E se continuar esse placar, eu acho que o melhor da partida vai ser ele. Não só pelo desempenho de hoje, mas pelo desempenho de inúmeros outros jogos, tá? E vamos lá. Mano. Nossa. Queimou no braço aqui. Eu acho que eu me estiquei demais. Simplesmente, hein? Ih, saiu o Yuri. <laughs> Uh, deixa eu ver uma coisa Prontos, gol, sim, não, calma Ué, Yuri quitou O Yuri Kito, eu vou botar uh, Deixa eu ver quem tá inscrito aqui Deixa eu ver Tang, PH, DK Yuri, KJ, Ó, tem o KJ que tá inscrito Ó, eu vou, ó, o Yuri vou Ô Yuri, tu tá de sacanagem, né, mano? Tá, eu vou começar a partida e agora vamos lá. 3, 2, 1... E bola rolando! É isso aí, meus amigos. É o segundo tempo entre Black Sheep e Vingadores. E Vingadores que tá ganhando de 1x0. Ah, Black Sheep, Black Sheep, não ligou pra mais nada, sobra Black Sheep na parada, ó a do chat aí, cantando pra Black Sheep que tá perdendo de 1 a 0 pros Vingadores, meus amigos, é, o futebol também tem desses, e aí Miguel com a bola, calma, calma, deu. Ok, vamos lá. Jogo aí bem estudado no meio de campo. Bola com Yuri. Yuri que vai tentar. Olha que drible. E aí não conseguiu fazer o passe, mas aí goleirão fez para Pitico. Pitico aí. É, gorizado. Pitico que se destacou nos dois primeiros jogos da Black. Agora não tem conseguido mostrar todo o seu futebol. Olha, vai botando a bola no ataque. Pitico fez um belíssimo passe para Yuri. Yuri aí vai pressionando, o Shurek, outro jogador muito bom, cara, só tem jogador boladaço nesse campo, gurizada, vamos que vamos, Yuri vai tentando botar essa bola lá na pequena área para alguém empurrar, aí o Pão fez o um passe para Miguel, Miguel já se livrou do perigo, vamos que vamos, gurizada, olha só, vamos lá, bola com Miguel, Miguel aí... Pressionado, Pitico com a bola, pode fazer um passe, vai avançando enquanto ninguém chega nele. Sobrou, pode ser para Yuri. Yuri não fez nada, vai chutar. Se enrolou, bola com KJ, KJ fazendo o passe. e não deu certo. E lá vem a equipe dos Vingadores para o contra-ataque. Pitico recuperou. E aí, Vingadores pressionando o Miguel, o nome dele. Olha só, Miguel fez o passe para pão, que chuta, bateu na trave, meus amigos! Miguel novamente pra pão, e aí prensado por Yuri, é, meus amigos! O time aí dos Vingadores tá muito bem quando chega no ataque, apesar da Black estar com a maior parte da posse de bola. E tá 1 a 0, o, a Black Sheep tem dois minutos para fazer o seu gol, para empatar e quem sabe virar, né? <coughs> <laughs> Tô morrendo, calma lá. Boa, KJ fez um passe pra Pitico. Pitico aí vai recuando pro, Guilher pro goleiro Guilherme. Guilherme aí fez o um passe pra Pitico. Pitico já tentou o drible pra cima de Pão, não deu muito certo. Bola com Miguel, que goleirão vai val valorizando o lance. Bola com o Xurek. Xurek passou pra Miguel. Olha só, bola com o Pão. Pão pode cruzar, pode chutar. Pão cruzou. Bela posicionamento de Guilherme, que evitou o passe de para Miguel. E vamos lá. É isso aí, meus amigos. Bola aí, Miguel pressionando o Pitico. Beleza, Miguel fez o passe para pão. Guilherme adorno para fazer a defesa. Olha que jogaço! Miguel novamente agora foi Yuri, meus amigos. É, gurizada. O time aí do Vingadores está jogando de Miguel novamente. Pô, Miguel, o que tu tá jogando hoje não tá escrito, é um absurdo. E vamos que vamos, gurizada. Olha só, sobrou a bola. Hum, Miguel não conseguiu chutar muito bem. Vamos que vamos, meus amigos. Bola com Yuri tentou o passe, sobrou pro pão. É a equipe dos Vingadores quer matar mais do que nunca o jogo para garantir essa vitória. Vamos que vamos, meus amigos. Olha só, hum. e vamos lá. Hoje, Pedro, não tem problema, é torcida, tá ligado? É a torcida pra ativar esse chat aí, Pra não deixar o chat morto. Vamos que vamos, vai terminando o jogo. A equipe da Black Sheep vai perdendo sua invencibilidade no campeonato com gol de Miguel. Olha só, veio o pão, tentou chutar travado. Por KJ, meus amigos, vai ter mina o jogo Placar de 1x0 entre Vingadores e Black Sheep. É, meus amigos. Ó. A live de hoje eu vou deixar inteira, uh, sem dizer quem foi o melhor da partida, mas eu tô com muita vontade de dizer que foi Miguel, tá? Fica aí esse meu destaque. Então vamos agora. Uh, eu só vou conferir, mas eu acredito que seja... É exatamente, FKL contra Casmurro, tá? É FKL e Casmurro. Uh, quem foi? Foi o Miguel que fez o gol. E ele não recebeu assistência nenhuma, então só Miguel. OK, vamos lá. Pessoal da FKL, pessoal do Casmurro, apareçam aí uh, para jogar essa próxima partida. E bom, agora a gente só vai ter o pessoal uh, do grupo A para jogar e essa partida de agora, tá bom? Ó, o bom que o pessoal vai se retirando e ajuda a não poluir a sala, tá? FKL e Casmurro, eu convoco vocês para finalizar os jogos do grupo A, meus amigos. FKL e Casmurro. ó, deixa eu ver se eu tenho, ó, FKL tem aqui, FKL, deixa eu ver se eu tenho alguém do Casmurro aqui, pô, eu já sou cego né gente, então, fica, eu sou tipo aí ó, Shadow vem para cá, vamos ver se já tem aí ó, FKL, eu vou deixar vocês aqui hoje Pessoal da FKL Vem em peso, né Matchzera Esse jogou demais, hein Na Copa DD Deixa eu ver se tem sugestão aí Pessoal do Casmurro Não Vamos ver aqui, ó O Shadow, eu sei que eu tenho ele o Shadow, chama teu time aí Chamando todos os pessoal. Os pessoais aí uh, do Casmurro. Tá bom, gente? Ó, agora é 9h17. 9h20, tá? O pessoal tem que comparecer aí. Beleza, Killer. Obrigado aí pela presença, Manito. Oi Yuri, calma lá, hein. Eu vou analisar a partida e aí eu vejo quem foi o melhor da partida. Mas sempre com tendência a ser uh, a equipe vencedora, né? Uh, Isaac, Eu vou analisar a partida melhor em off, tá? Uh, olha, eu, eu só consigo ver quando tem muita diferença quem foi o melhor da partida, entendeu? Se não <coughs> ó tá no eu passei pro capitão pro vice capitão de todas as equipes lá no chat só dos capitães então é só dar uma olhada lá o nome da sala e a senha beleza ó Breno qual é teu nome eu não sei teu nome mas se eu for te adicionar eu caio aqui uh... O, o Shadow, cadê tu, meu parceiro? Ó, pessoal do Casmurro, chama o Shadow aí no Discord, avisa ele. Deixa eu falar, fala aí, meu parceiro. Só que eu não posso sair da sala, né? Sumiu? Sumiu o quê, mano? Tamo junto. Uh, quem é que tinha chamado antes? Eu acho que era o Papax, né? Tô convidando aqui, gente. Deixa eu ver aqui. Vamos ver se alguém trocou de time aí, porque. Aí ah, vocês me complicam, né? só aqui, Olha lá convida o time, ó chegou na capa da gaita, mas chegou, é isso aí, e vamos lá, uh, seis ainda tem cinco minutos, organizado, oh, já essa é a quinta partida da live, tem mais duas para serem jogadas, tá? Uh, que são as duas últimas, a última rodada do grupo A e essa daqui é a última rodada do grupo B. Ó, Zoro Gol, vai chegando. Ele que fez o gol uh, da vitória do Casmurro. E vamos lá, tem 27 pessoas na live. Muito obrigado a todo mundo. Não, GPT, a tua ideia não é essa mesmo, tá? Não é essa, mas enfim. De depois eu vou explicar melhor os motivos, tá? E moeda não é por digitação, não, mano. A moeda é por tu ficar assistindo a live, e tu ganha moeda. É esse é o bagulho que eu quero trazer para a live, tá? Ó. Inclusive, Pessoal, aí, tem mais 4 minutos pra aparecer o time pra eles jogarem, senão eles vão com a menos. Tá? Não tem goleiro, aí é F, né? Aí é F. Aí é o time tem que se organizar pra não acontecer isso. E deixa eu lembrar, deixa eu fazer, né? A enquete pra ver quem ganha, né? Quem vocês acham que ganha? É a Casmurro. Ou FKL, gurizada. E vamos lá. Enquete no ar. FKL contra Casmurro. Jogar Sonic e DLS hoje? Não, manito. <laughs> uh, eu vou ver que jogos a gente vai jogar depois, mas depois, né? Aí ó, tourzinho. Ó, eu vou perguntar se eu posso começar e é isso aí. Aí eu sinto muito pro buleg, né? De gurizada IEF. estamos com 26 pessoas na live. Vocês são demais, Gurizada. Muito obrigado a presença de todo mundo. E vamos que vamos, né, gente? Pô, agora me bateu o um medo. Eu espero que eu tenha clicado e salvado a questão da monetização. Porque senão essa live inteira não vai ter gerado um dindinzinho para nós. Aí a gente chora, né? Uh, deixa eu só ver. Sim, Zoro, FKL, com certeza. Quando eu entrar na partida vai ser sozinho. Uh, Joga no gol primeiro tempo. Shadow, por favor, sai da sala que eu te chamo. Eu tá bugado. OK. Ó, pessoal de, do o Miguel caiu aí, não sei porquê, mas vamos que vamos. Isso aí para mais uma... Ó, pessoal tem dois minutos aí para relogar, senão eu vou começar a partida e quero nem saber, né, mano? Ó, o Miguel entrou. Bom, eu vou começar agora, tá bom? E é isso aí, vamos dali. Olha como dali tu... Agora, take my to the road road. Agora vai começar uma partida. E vamos Let's dali, né, meus amigos? Bola rolando é entre Casmurro e FKL. É isso aí. É a chip Cup gurizada. Simplesmente. Ó, eu vou encerrar a enquete. Deu tempo, deu 65% para Casmo. Olha, não sei, vamos ver aí. Uh, FKL, que até então não mostrou muito para o que veio aqui no campo, né? Tá com um ponto apenas. Olha só, belo passe. Agora recruta com a bola, recruta fazendo excelentíssimo passe para Miguel. Miguel com a bola e tabelando. Vamos lá, Turzinho. Pressionou, Miguel, olha só, tentou contar com o erro do adversário. Goleiro não saiu tão tranquilo, Breno. E aí, Miguel, novamente pode fazer o passe. Fez um excelente passe para o recruta que não conseguiu dominar. Vai avançando pela lateral aliás, pela ponta. Zorro já botou lá no perigo. As equipes estão com muito lag. Eu posso pausar o jogo se elas acharem que o lag tá absurdo. Mas quantos jogos? Além desse, temos mais dois jogos, tá? Eu quero finalizar hoje. Pra gente ficar na próxima live só com mata-mata, tá bom, gente? Uh, eu sinto muito aí pelas equipes que tem horário, tá? Mas enfim, uh, foi o horário que deu e, e é isso aí. É que é, segunda-feira tava bem mal para fazer mais uma partida, mas hoje aí tamo tranquilão. Então vamos que vamos. É isso aí. Olha só, vocês vão vendo aí. A equipe deve ficar ele pressionando muito bem o Casmurro não consegue cara e esse jogo aí é jogo crucial meus amigos tá equipe da Black tava com seis pontos perdeu a equipe aí do Casmurro uh, que tinha empatado tinha empatado ganhou tava com quatro pontos quatro e eu tenho que conferir depois, mas vamos ver depois deste jogo como é que tá a situação da fase de grupos. Tá? E aí eu já chamo a próxima equipe. Estamos aí com 48 likes. É o recorde de likes ao vivo aqui na live do canal, gente. Simplesmente vocês são demais, tá? Essa já é a live mais boladaça do canal. E tudo isso graças a vocês, tá, gente? eu sei que eu me é muito jogo, né, gente? Simplesmente muito jogo. Mas enfim. Uh, fim de semana eu consigo gravar mais cedo Só que né, esses fins de semana que a gente teve é o que? É, é o que? Calma lá É fim de ano e Natal, aí não dá né Bom, vamos vendo aí uh, Eu diria que a vantagem tem sido para FKL que consegue pressionar uh, A equipe do Casmurro não conseguiu chegar aí no gol da FKL E boa bola com o Zorro, olha só, vai chegando o Zorro gol é uns um nomes bem parecido, né? Mas enfim, sobrou para ele. Recruta. Eles estão na vantagem numérica. Fez o passe e olha só, zorogol salvando. Miguel pressionando. É, meus amigos. Poderia ser a chance para fazer o primeiro gol da partida aí, no finzinho do primeiro tempo. Que ainda restam 40 segundos de bola rolando. O Breno aí pressionando o Miguel. Miguel com a bola, fez o excelente passe para recruta, que chuta direto, tentou fazer o lançamento, não deu certo. O Kehler com a bola. Kehler vai avançando, fez o passe para recruta, que fez jogo de corpo, tentou cruzar na área, não tinha ninguém. Bola com o Miguel, tentou tirar do goleiro. O Breno na defesa. Olha só, Azoro aí vai tentar. E eles estão dois na mesma bola, aí não vai dar muito certo. Vai terminando o primeiro tempo, restam apenas 12 segundos. A equipe deve ficar ele, vai tentando fazer um gol, vai tentando aí uh, garantir um, uma vitória. Eu tô travando o cérebro. Vai terminar o primeiro tempo, é 0 a 0, meus amigos. Eu vou dar um tempinho para ver se as equipes aí. Gostariam de fazer alguma substituição, adicionar algum jogador? É, o Casbury jogou com um jogador a menos, né? Vamos ver aqui. Ó, eu sei que o Shadow tá fora, eu vou tentar convidar ele, né? É, o segundo tempo é também para isso, né, gente? Ó, oh, o Shadow já tá aí. Oh, o Zoro já disse que pode, o Miguel disse que não. Tiro quem já vou perguntar, né? Tira eu, coloca o Luffy, beleza. Eu já comecei, né? Que não tinha mais muito o que fazer mesmo. E é isso aí, vamos lá. Vamos pro segundo tempo de FKL contra Casmurro, meus amigos. Primeiro tempo foi 0 a 0 Você me bapia, tá? Eu já li isso armando. Sim, você me parece ser um se. C... Sigma, não, não entendi, mas é isso aí, vamos que vamos para esse segundo tempo de partida. Casmou meio que jogou com um jogador a menos, né? E ainda assim conseguiu se defender muito bem. E aí, agora vamos lá, uh, o que eles farão com agora quantidade numérica igual, né? Vocês podem ver que a FKL tá até com o mesmo uniforme, olha só. O Shadow no gol é perigoso, Cai ele, acabou, né? Acabou o goleiro. <laughs> Mas enfim, bola com o Lufizero. O Lufizeira vai tentando passar por Turzinho. Fez o lançamento. O Zoro não deu certo. O Lufizeira, novamente. Olha só, pode lançar lá na área. Tentou o drible, não deu certo. Tentou lançar. E aí, recruta tá com a bola. Lá pela meia, pela esquerda. Ok, é ficar ele, vai pressionando como fez no primeiro tempo. Pode ser que saia o gol agora. E, cara, para eles classificar. Uh... O Vingadores ganhou. O Vingadores tinha perdido. O Vingadores está com 4 pontos. O Casmurro acho que tá com quatro também. Eu tenho que olhar ali depois, porque eu não me lembro quem está classificando com esse resultado não, tá? Por isso que <coughs> temos que olhar. Enfim, vamos lá. Olha só. Zorro com a bola. É ficar ele. É, eles vão pressionando a FKL. E por enquanto está empate, né gente? Por enquanto está empate e não tá legal a situação deles. Bom, o que eu tenho certeza é a FKL tem um ponto. Ah, eu consigo olhar aqui, eu só tenho think... que... Vingadores empatou com a FKL. Então Vingadores tem quatro, quatro pontos ele tem um ponto, Black tem 6. E Casmorro tem 3. Então. Quem tá passando é os Vingadores, gente. Casmurro tem que ganhar. Não, Casmurro tá com 4. Então no critério passa Casmorro porque ganhou dos Vingadores. E Vingadores. Então a vitória foi importante, mas. Acho que não vai dar, né? Tem que ver o saldo de gol também, né? Que o saldo de gol vem primeiro do que duelo direto. Ok? E estamos com 24 pessoas. Muito obrigado a todo mundo. Ô gente, eu, eu já tô ficando sem voz, tá? Pior que narrar e fazer tudo isso é coisa de maluco. E bom, vai terminando este primeiro tempo de jogo. Aliás, segundo tempo, né? Vamos chegando no fim da partida. Resta apenas um minuto e tá 0 a 0 no agregado, né? Bom, O Zorro vai tentando o drible. E aí, Turzinho vai pressionando. A equipe do Casmurro, se fizer um gol, ganhar a partida já está classificado. Olha só, mesmo com a derrota, Black Sheep mantém-se. Em primeiro lugar, lá vem Zorogol puxando. Hum, olha só Keiler. é, meus amigos. Vamos lá, lá vem equipe do Casmurro puxando contra Zorogol. Hum, passou mal, vai terminando o jogo. Um gol agora é matador. Turzinho quase consegue fazer aí uma pressão muito boa. Breno agora fazendo o passe. E vamos lá, bola com o Shadow. Shadow vai recuando pro goleiro, o goleiro que se assusta. Aí fica ele, vem com tudo pra tentar fazer um gol, meus amigos. E termina a partida 0x0. E eu vou já anotar. E aí, uh, pessoal do grupo A, fiquem atentos, ok? Ó, então vamos pra cá. Foi o quê? Foi 0x0, zero zero, né, gente? Zero a zero e com isso como é que ficou a classificação? É Casmurro, uh, vamos ver. <coughs> Salto de gols está zero. Hum, então qual foi o critério? Se tá, pontos, jogos, vitórias, empates, derrotas, gols pró, gols contras, saldo de gols, aproveitamento, pontos extras. Se eles fizeram ó, mesmo número de gols, gols contras, gols pró. Saldo de gols. Então com a mesma pontuação. Deixa eu ver. Uh, eles perderam o Casmorro para Black. Ganharam dos Vingadores. Vingadores empatou com. Ai, o Casmorro empatou. Calma lá. Com. Com a FKL agora. FKL empatou duas e perdeu contra Black. E Vingadores. Ganhou da Black empatou com. FKL. Ó, gente, no duelo direto, Casmurro ganha, tá? Então Casmurro tá no mata-mata, beleza? Uh, vai enfrentar o primeiro lugar do grupo A e a Black o segundo lugar do grupo A, tá bom? Então já temos aí os dois primeiros classificados, Black e Casmurro. E muito obrigado a participação aí das equipes Atlético de Vingador e FKL, cara, incrível. Uh, não desistam, vai ter aí campeonato lá no canal do Double. E vai ter mais aqui no canal. Então fiquem atentos para mais, tá? Enquanto isso, agora a gente tem. O uh... que, que aconteceu? O que aconteceu aqui? Socorro. Eu acho que eu botei direto, né? <laughs> eu botei direto, tá? ficar eles saiam. E seguinte, pessoal da DD, uh, não, tem, tem mais dois jogos ainda pela frente, gente. Tá? Temos. Deixa eu só olhar os jogos e tem que ver se o pessoal tá aí, tá? Uh, White e DD, Labs e Reis. Eu quero ver o pessoal da White, DD, Labs e Reis aparecendo. Você me disse o que? Eu não sei o que eu disse. É hoje que a gente tem que finalizar essa fase de grupo, gente. O que, que eu disse? Meu Deus, Casmurro passou ali na Cama da Ganita. Labes tá viva. Ó, Labs. Labs contra quem? É Labs contra Reis. Se o pessoal do Reis estiver aí, ó. Vamos, vamos ver quem tá on aí, dos meus parceiros, tá? Temos aí, pessoal da White Pessoal da Labs Não sei se tá on Cadê o pessoal da DD Cadê o pessoal da... Esqueci o nome, calma lá Da... Cadê? Dede, Reis da Bola, Reis da Bola, isso Ó, a sala e a senha mesmo. Casmurro passou, mano. Casmurro passou. Casmurro passou em segundo colocado, ó. O Sudas Herói já tá aí. Então vai ser o White Chip contra DD. O White contra DD. Vamos ver qual vai ser. Simplesmente. Ó, o Reis da Bola. O Gabriel tá aí. Se o Gabriel chegar. Reis. Vamos ver. Ó, o Reis da Bola tá aí. Uh, então. Hum, o Peter tá aí. Calma, ó. Reis da Bola Petri, eu vou fazer o seguinte: como a Labs, o uh, pessoal eu sei que não é do canal, vamos deixar primeiro Labs contra Reis, tá? Labs contra Reis, Reis da Bola vai ficar aqui. Pessoal da Labs já vai colando, tá? Opa, não é aqui, calma lá, meu parceiro. Labs contra Reis, vamos lá, deixa eu convidar o pessoal aqui. É, labs, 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 labs. OK. Ó, Vitor SK, pô, esse time aí já virou lendário para mim. Eles vêm sempre com a mesma formação e o legal é que eles não mudam de nome, então a gente cria essa identidade com eles. Courtois, que eu já joguei com ele online, viu? Ó, pessoal aí da Labs tem 13 minutos para aparecer. Lápis, cadê vocês? Enquanto isso, eu já vou abrir aquela enquete. Enquanto isso, eu já vou tomar aquele copinho d'água. Então é isso aí. Cara, esse computador dá vontade, meu parceiro, ele se desliga toda hora. Ó, tô chamando o pessoal da Labis Vamos lá, gurizadinha Vamos que vamos uh, Pô, tá no Discord Tá Ó, quem é que uh, Ó, jogadores da Labis Não foram avisados Trevis, tu é da Labis? Avisa ele Ó, Trevis Fica, ó, ó Pastel é a senha Chip Cup, entra aí que eu te convido. A gente tem mais dois jogos, então não tem problema vazar assim. Tá bom? Double fun, double fã. Eu acho que ele não é da Labs não, hein? Double fun? Double Fun, tu é do Reis, hein? Deu. Quanto tempo, toma? Não, o pessoal do rei já tá todo aqui. Vai ser Reis contra é Isso aí. Ó. Vamos lá. Igorizada. Eles têm aí mais uns dois minutinhos, hein? Deixa eu ver. A Labs que tem chance de classificação, sim, hein? Cadê o Guga? Cadê o Grego? Por isso que é importante a gente ter aí o pessoal antenado. É o de salvando a equipe. É o de três minutinhos aí pro time estar tá aí completo e é isso aí. Isaac, não, mano. E, Gurizado, muito obrigado a quem tá aí tancando essa live, tá? A gente tá um belo de um tempo em live, duas horas e, cara, duas horas só de camp, né, gente? É, e, cara, eu peço desculpa aí as equipes, mas é pra gente terminar hoje, entendeu? Então, assim, ah, desculpa nada, né? Se vocês uh, vierem com o time rapidinho, não tem esses problemas o que terás uh, essa reunião? O que traz esta reunião? Oh, meu parceiro. Eu me venho a fazer umas coisas que você tiende a compreender que não pode fazer se não for deste jeito. Capiche, manito? Sim. Bom vocês tem que ter três para jogar pelo menos gente é ó todo mundo tem chance de classificação hein todo mundo inclusive vamos puxar aqui ó para o pessoal ver como é que está a situação tá ó labs contra reis labs aí uh, tá com um ponto pode ir a quatro a white tá com três então eles têm que torcer por uma Vitória de quem? Esse Gays aí, eu não sei de quem é, hein? Deixa eu ver. É, é mano. Ó, o Scarpe chegou. espécie espécie cadê o espécie espécie é do Reis hein tirou o Vitor e põe espécie beleza pô o, o Vitor sempre entra no segundo tempo né gente beleza é da Labis bom eu vou começar a partida então vamos let's dali. é isso aí bola rolando entre Labis e Reis da Bola, reis que é por enquanto o único time 100% e eles vão em buscas, em busca de fazer a melhor campanha hein? quem sabe ganhou o campeonato invicto e deixou finalizar essa enquete que tá 50/50 ou para 53. Bom, vou encerrá-la com 53% sendo para Labis. E como o chat hoje tá zicado, eu acho que quem vai ganhar é o reis da bola, viu? Falando nisso, eles já vão pressionando a saída de bola. E, rapaziada, é, a Labs vai se. Olha. Ih, ih! Olha lá, hein? Na pressão de Spece, hein? A equipe da Labes vai sofrendo o primeiro gol. Esse gol eu vou botar na conta do Espécie, tá? Ele que pressionou o jogador. Uh, não contribuiu com que ele conseguisse sair tranquilamente. Bota o pô, o cara caiu da partida, gente. Eu vou botar e isso foi o segundo gol de quem? Aí eu, eu tenho que ver no replay, né? A princípio eu vou botar. Calmou, calma, gente. Ó seis... não reiniciar não, mano. Não tem reinício porque muitas equipes já tiveram esses problemas. Não, não vou cancelar, gente. Meu Deus. Hum. Gol de espécie, meus amigos. É, virou passeio isso aí. Olha a equipe aí do. Então com um a menos, é, né? não tem muito o que fazer. E é isso mesmo, tá? <laughs> Mano, esse é o primeiro tempo, né? Tem ainda o segundo tempo, é 3 a 0 Olha, Labis ainda tem chance, com certeza. Mas com isso aí vai complicando, tá? Uh, a única coisa que classifica vocês É uma vitória, então vocês têm que fazer Quatro gols É, vai se criando um clima terrível E aí o King tranquilamente com a bola Olha só, vai avançando Fez o passo, ó Sol, Solzinho É de quem? Solzinho é de quem, gente? Bela Faz esse. Ó, oh. deixa eu ver. Ó, oh. o nome do cara é Snowzinho BR. Eu vou botar ele eu vou botar. Mas olha, por isso que eu digo: vocês têm que estar no mesmo clã, tá? E parar de mudar de nome toda hora, gente. Nesse camp, eu tô dando essas colheres de chá para vocês, mas nos próximos não vai ter, tá bom, gente? Acontece, viu, Armando? Mas estamos com 49 likes, que é incrível. Recorde histórico do canal. 49 likes ao vivo. Simplesmente fantástico. Olha só o Kid tentando sair com a bola. Snowzinho vai fazendo o primeiro gol. Aí de Snow para Scarpe. É, gurizada. Pode sair agora a, a volta, né? Né? Acontece com todo mundo. E, e, se fizer agora é a garantia! King é o nome dele. Olha, é o, é o jogo com mais gols aí que a gente teve até então. Cara, tem o uh, finzinho do primeiro tempo, tem o segundo. Pessoal da Labs, não desistam. Vocês aí conseguem, tá? Se o pessoal aí do reis fez quatro gols em um tempo vocês conseguem fazer um, quatro gols no outro tempo também sem contar que ainda tem mais agora para vocês fazerem pessoal aí vai se xingando no chat vamos lá vamos mantendo o nível é o kid foi pressionado vamos lá é o, vocês tem que saber se posicionar fazer os passes tem, não pode ficar nervoso tem que manter a tranquilidade uh, até para não tomar gol no contra ataque e é isso aí Ó, em vez de ficar digitando no chat, adivinha, adivinha, uh... adivinha o que, mano? Teu branco? Ficar jogando, joga. Deixa eu ver o que que o chat está acontecendo aí. Termina esse primeiro tempo 4x1 histórico. É, gente. o Próximo jogo é DDTV contra o White, hein? DDTV contra o White. Logo, logo a gente vai ter. Beleza? Ah, eu sinto muito pela internet de vocês, tá, gente? Isso aí é muito por conta minha. Tirou King e põe o Victor. O King sempre sai pra entrada do Victor. Eu acho que é pelas características dele. Dele. Pô, e o que tem. Essa partida aí. Mérito aí. Uh, da equipe. Do Reis, tá? O oh, meu parceiro. Tá, vou esperar. Vou esperar um pouquinho. Barça tava perdendo por 4 a 0 e virou Meus Caros. Que? Oh, depois tem que olhar isso. Oh, 53 likes. Muito obrigado, gurizada. Olê, olê. Olê, olá. E o TT vem aí e diz que a White vai ganhar. É, olha aí, já puxei a música, hein? Ó, eu vou dar mais dois minutos aí pro pessoal da Labs uh, chamar alguém. 2000. Ó, oh, podem falar o que quiser, mas os caras aí salvaram o pessoal da Labs. Ó, oh, por que aconteceu isso, tá, gente? Por que vocês mudam de time toda hora e porque não é todo mundo que tá nas equipes, tá? Nesse, eu abri algumas exceções para a gente poder ter isso, tá? Mas, ó, oh, o que que, que que a gente tá fazendo? esse campeonato ele é muito experimento para o grande e espetacular campeonato que vai ter lá no canal do Double, tá gente? Essa é a moral, entendeu? Então, por exemplo, uh, permitir alguns jogadores que não sejam, a gente já não vai ter. Então lá no campeonato Double é vai ser obrigatório. eu Vou falar com ele para só quem for do clube poder jogar. E, e o pessoal também não, não, ah, eles ainda tem mais um minuto, né? Que eu tinha dito, uh, Ryan. Pra chamar os amigos deles. Ó. <laughs> oh. Minuto. <coughs> Deixa eu ver se consigo fazer uma coisa pelo pessoal da Labs aí. O Google não aparece. Slayer, cadê você? E. É, gente. Opa! Entrou o Cads. Cad's a. É... Nossa, entrou, tipo, no último, hein? Ué, Entrou, ó. Eita, eu saí do jogo sem querer. Ô, meu telefone, funciona para mim, por favor? Coloca o invasor, essa é sacanagem, tá? Beleza, vou começar e pô, pessoal, te... <laughs> isso aí vai gerar tanto meme, mas enfim. Ó, organizado, ó, mas assim ó, uh, eu sei que tá o horário tá tarde e eu concordo com vocês, mas eu avisei que hoje realmente por isso que eu tentei começar mais cedo que eu consegui, tá gente? Mas de qualquer forma. Um pedido de desculpa e um pedido de obrigado, tá? E também um para vocês uh, ficarem mais atentos, tá? Uh, quanto a isso. E seguinte, por isso que é tão importante tu ter bastante jogadores, tá? E, e aí é como, né? Ei, Meu Deus, esse aí tu perdeu esse gol aí. Aí é F, né? Fala Alisson Silva, um salve, maninho. O anúncio do Instagram que aparece. Pra gerar a roleta, já travou meu celular 16 verde. Meu Deus, Ossari! E um gol de espécie assistência de Vitor. Olha só, e cara, já tá quanto esse jogo? 1, 2, 3, 4, 5 a 1, um, gente. Meu amigo, assim é. Exatamente. Uh, ó, é, a senha é Ship Cup, tudo junto, Alisson. E a senha é pastel, viu? Pô, mano, pena que tu demorou aí pra chegar. Fez falta aí no time. O time tá tomando 5x1. Mas não desiste, tá? Eu vou dizer que dá para virar? Olha, não vou tirar o sonho teu. Mas, pô, faz tua parte. Se dedica até o time. Porque pelo menos tu vai perder, dizer o quê? Eu me dediquei. Tá ligado? Eu, eu fiz o meu melhor. Pode não ter sido o suficiente, mas foi o teu melhor, cara. Tá? Tá bom, o cara tá muito querendo me convencer que é da Labs, né, gente? Simplesmente. Ué. Ué. esse lag vindo, gurizada. Dá pra virar, tem uns 0.002%. É, é tipo isso. Pô, tem... Tem tempo para virar? Tem, só que assim, vocês teriam que virar super jogadores e não só super jogadores como a equipe da do Reis da Bola teria que jogar muito mal, tá? É uma combinação de fatores que impossibilita muito, mas ainda é ganhável, né gente? Se eu sou o pessoal do Reis da Bola, eu ia inflacionar meus números, olha só. Ih, ó o gol vindo. O Specy vai, Specy vai ser o artilheiro do campeonato, né? Com a assistência do Gabriel. É, Specy artilheiro do camp, né, gurizada? Hat-trick, follow. Galera, eu acho até que mais hat-trick. Teve um gol contra ali que eu não vi direito quem é que deu o chute, tá? Então depois eu vou dar uma olhada para ver quem vai validar o gol. Então talvez tenha até um pôquer, né? Ih! Mais um gol. É de quem? Space para Cortoá. Mano, Space joga muito, hein? E o um primeiro goleiro a fazer assistência semi. Bora criar um time no Mamo. Cara, já tem os time aí dos inscritos. E assim, criar time é uma bagunça. É muito estresse. Eu já tenho o um canal e eu, eu tô organizando os Camp, né, gente? Criar um time meio que, sei lá, ia ser estranho, Ó, Entrou o Alisson para fazer a parte dele. Ele eu sei que é da Labs. E vamos lá, Labs. Tá difícil. Tá o okay, quê, mano? Um, dois, três, quatro, sete a um, gente. Sete a um. Mas assim, não desistam. Não desistam. Porque vocês podem perder, mas perder com dignidade. E é isso aí, gente. Brasil e Alemanha, então, right? Né? Oh, Ó, o grande Leandro. Leandro, todas as lives aí, cada vez com um nome peculiar. Olha aí. Olha aí. Alisson! É o nome dele. Olha, para descontar. Vamos lá, hein. Pô, 34 segundos é muito difícil. Mas vamos lá. Alisson fazendo gol. É, e a equipe aí da Labs vai deixando o campeonato. E o próximo jogo, DD contra White. E quem ganhar leva a vaga, gente. DD contra White. Quem ganhar leva a vaga. O empate é vantagem. Para White que se classifica, próximo jogo é muito decisivo. O Space com assistência de grabia. mano, o que eu tô anotando o nome do Space aqui não tá escrito. Gurizada, simplesmente os números aí do Reis da Bola vai ser super inflacionado. Reis da Bola que tá se tornando uh, a equipe favorita para ganhar esse Camp, né? Gente, Pô, maluco, coisa de maluco que eles estão fazendo aqui. Então termina e aí virou um Barça e Bayern, né? 8 a 2 gurizada. E aí eu já convoco o quê? Pessoal da White e da Dede, cadê você? Deixa eu já retirá-los. E quem quiser entrar, vocês já sabem a senha. Eu, ou oh, muito obrigado, vocês aí, que estão participando do campo e estão se retirando da sala. Isso aí mostra que vocês estão comprometidos aí, não estão atrapalhando, tá? Até me ajuda para ir mais rápido aqui. Eu vou convocar. Ó, lembrando que o, quem tá atualmente na White é quem? É o, o Firelocks, eu sei que tá Vamos ver aqui, ó, o Peter, eu sei que tá Vamos ver uh, Vamos ver, deixa eu ver Paulinho, Paulinho, eu não me lembro de qual dos times ele joga Paulinho joga por aqui, sim Caeta joga pela DD. Tônico joga pela DD também. Ô meu Peçanha, cadê tu? Cadê tá? Ó, o White. O Fire ele tá pela DD, né? O Fire vai jogar contra o seu atual time, né, gente? Esse parece meme, mas é verdade, tá? Ó, o Teus ele também é da DD. E o Ryan é da White. E esse jogo vale vaga, hein, meus amigos? Sudos Heróis. É daqui, o Ryan também é daqui. Ó, o Daniel Otaku. Ele não tá inscrito, então. O Renan, ele tá inscrito pela DD, tá? Ó, ele disse que tá na DD. Deixa eu ver papaxe, substituição. Eu já chamei o arrasca assim. Deixa eu avisar o Teteu. Ok. E eu já vou começar a partida. Deixa eu só fazer uma enquete. Pra ver quem vocês acham que ganha, tá? E lembra que eu disse, né? Que vocês estão errando? Então vocês apostaram na Labs, né? Então, né? Quero ver quem vocês vão errar agora. Deixa eu ver. Uh... Coloca o sul. Tá. Ele e pediu pra eu colocar o Sul. Alguém tá na White está de sacanagem. Sai Ryan, só os cap fala. Enquanto isso, deixa eu só atualizar lá o placar. Que, mano, goleada histórica aqui, Reis da Bola fez um 8 a 2 para cima. Depois eu vou anotar porque foi tanto gol que meu parceiro. Simplesmente né? Ai ai. Bom, deixa eu ver, apostei na DD só pra não falar que eu roubei. <laughs> Ó, deixa eu ver uma coisa. Tira o Renan. E coloca a rasca. Beleza. Escaeta, cadê o Renan? O Renan tá aqui. Ó, pessoal aí da, da White. Petrizinho. Eu vou começar a partida, gente. E vamos lá, tá? É a última partida de hoje, tá? Para encerrar a live da Ship Cup. E aí eu começo uma outra live jogando aqui com vocês, tá? E vamos lá. Ó, a White está ganhando 55%. E lembrando: quem ganhar aqui uh, vai se classificar para o mata-mata. E empate é vitória para White que já ganhou uma, então vai ficar quatro pontos, enquanto a DD perdeu todas, foi isso. Cadê a DD aí? Tô tentando achar o jogo da DD de hoje, gente. Que eles jogaram dois jogos. aqui contra a Labs, eles empataram, então eles estão com um ponto. Labs que já foi eliminada, né? E olha só, hum, time aí da White vai pressionando muito bem. E vamos lá, né, gurizada? Eu não sei qual é a tua outra conta lenda. Depois tu me fala, mas eu tô dando foco agora pra live tá gente pra a partida aí e vamos lá a rasca aí tá com a bola fazendo o passe para papax para ninguém foi para teus né teus De que domina já vai fazer o passe olha só em profundidade para firelocks não deu muito certo e lá vem a white eles vão pressionando é meus amigos o pende tá no vem vai vai vem e vamos lá e cara Tá um jogo bem parelho de se ver, o nível melhorou bastante, Teteu aí, que era um pereba, hein, vou, vou falar a real, vou spamar, P Teteu era pereba, mas tá jogando muito. É dia, falando, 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 ok, vamos lá, gente, gurizadinha, salve aí pro Johan estamos uh, com 56 likes, gente. Recorde histórico do canal: 56 likes. Olha aí, Sudes herói, quase fazendo o gol, né? Um gol aí que seria uma, um alívio para a equipe, né? Mano, eu não vou te pôr, ainda mais que tem um monte aí que tá na frente, e é só os capitães que escolhem, tá? Ok, o 12 recuando pro Petrizinho, Petrizinho. Hum, passou mal a Rascaeta. É, f 12 aí. Botou a bola lá para o meio. Já para a Rascaeta. Aí hum, é, eles não pressionaram, deixaram a bola passar mais tranquila e vão tentando tocar essa bola, né? O pessoal da White toca muito bem a bola, olha só. Teteu aí. Dominou com o corpo aí. E beleza. Cara, é tá tal, um toca pra lá, toca pra cá, ninguém faz muita coisa, o TT atrapalhou o F12 e acontece F12 aí que joga muito, né, gente? Olha aí, hum, meus amigos, quase sai um gol, eu fiquei só olhando, fiquei sem palavras para o que estava acontecendo. E vamos lá, e meu ADM, calma, mano, calma, ó. Fim 12 com a bola, fez o um passe para o Tissu Ele que vai avançando. O X1 contra o goleiro. Hum. Se saiu até que bem E meus amigos Quase que no bate e rebate Ele consegue fazer o gol Vai terminando este primeiro tempo De partida 0x0 Entre as equipes Tem aí ainda 10 segundos A Rascaeta vai pressionando E aí Petrizinho afasta o perigo Tira de perto do gol A Rasca tentando cruzar Não alcança ninguém Vai terminar o primeiro tempo É 0 a 0 gurizada Então vamos que vamos para o segundo tempo de partida, continua. Você tem o que manda. chover aqui. Deixa eu ver, ó. chover Ó, vocês têm aí três minutos. <silence> Vamos lá. <laughs> e vamos lá, tem ainda 3 minutos para começar a partida. Ó, o papá que se pediu para começar? Ok. Então vamos lá, vamos começar para o segundo tempo de partida entre DDTV e o White Chip. Tá 0 a 0 E quem ganhar, leva a vaga. Então você assim, é um jogo importantíssimo. Olha, os jogos aqui. Do campo e todo jogo é decisivo, meus amigos. Então vamos lá, né, gente? Pro segundo tempo 3v3, caiu gente aí, caiu. Eu vou botar quem? Botar quem vocês falaram que era. Deu. <laughs> o pessoal, tudo caiu, né? Simplesmente top 10 lags da história. Ó, ah, o Renan tá aí, calma aí. Renan, tu aí antes, eu vou te colocar de volta. Tinha dito que o Daniel era assim, tá gente? Inclusive, só olha o que. Claro, xingando do, do mundo brigando parece mais o <laughs> filho. Que isso, mano? Gurizada, 57 likes. Simplesmente a live com mais likes ao vivo. Depois de terminada a live, eu não sei qual é a que tem mais likes, não. Aí eu teria que olhar mesmo. Mas estamos aí com. Olha aí, papax. Tranquilo no gol. Fazendo passe para Renan. Renan tentou sair com a bola, não consegue muito bem. E vamos que vamos, né, gurizada? Vamos lá. Ó, oh, Sudez Herói com a bola. F12. Vai avançando. Hum, e aí ele demorou para fazer o passe. Perdeu a oportunidade. E poderia ser o primeiro gol. Aí desta partida. O Arrascaeta entrou. Asca pode entrar no lugar de quem? O Arrasca. Firelocks do Teus do Renan. O Arrasca tu caiu né? Aí o Papáx tem que digitar alguém. Renan. Tchau. É isso que ele quis dizer, né, gente? Ih. E... Tá, ó, o Renan disse que ele quer sair. Então, beleza. Eu aceito o Renan pedindo para sair. Se o time inteiro concorda, inclusive o próprio jogador, eu não vou contrariar não, né, gente? Lenda sendo lenda. Lenda é uma lenda, gente. Pô, o Lenda é que fez algumas thumbs aí do canal, tá, gente? E algumas thumbs que ele não fez, ele fez algumas imagens que eu utilizei para fazer nas thumbs. Então, assim, uh, muito obrigado aí pelo Lenda, tá, gente? Ele é um dos caras que mais apoia o canal, tá? Lenda, pô. Se eu for falar que todo mundo que apoia o canal, eu vou ficar cinco horas. Porque, assim, tô olhando, tem 17 pessoas na live. Aposto que dessas 17, quem não tá jogando aí... Uh, pelo menos tem 10 que tá sempre aí acompanhando o canal, então muito obrigado, tá, gurizada? É isso aí, apoio desde pequenininho, lenda é uma lenda, é... oi teve gol da White, eu até me esqueci quem é que fez o gol, eu vou ter que olhar depois no replay. Ai, meu Deus do céu, olha... Hum, Deus... E, bom, por enquanto, a White vai levando a vaga, uh, a equipe da DD tem... Um minuto para fazer dois gols. Tá complicada a situação. Bola com a rasca. rasca a vai fazendo o passe para a Firelocks. Firelocks que vai se movimentando. Não deu. Tentou para lá e para cá. Olha só. Vamos lá. E meus amigos. É um bate-rebate. É a pressão absurda da DD tentando se manter viva aí na chip Cup, meus amigos Arrascaeta com a bola vai tentando fazer o passe aí vem quem Papax com a bola que é, Papax foi arriscado mas deu certo e vai novamente disputar passou errado mas tinha Arrascaeta para salvar esse perigo Daniel Otaku saiu da partida não tem problema vamos que vamos gurizada é isso aí Quem quer, quiser mandar um superchat pro Sami ou pra mim, né? Também aceito. <laughs> é isso aí. Bom, vai terminando o jogo. E o time da DD vai sendo desclassificado, meus amigos. Vitória da White de 1 a 0. Eu só não lembro quem fez gol. Ah, ali, ó. Sou desherói com assistência F12. Bom. Uh, aqui de mamo por hoje tá bom, né? Deixa eu só anotar aqui o placar E aí a gente já, ó Então a gente já tem os duelos, tá bom? Aqui, ó E aqui, ó Como é que ficou a classificação? Ok Aqui eu consigo botar o mata-mata? Eu não sei Não sei como é que eu faço. Cat grupos em primeira imagem, fases. Primeira fase. Segunda fase. Pô, vou chamar de mata-mata, né? Apenas. A gente vem com algo... Bom, eu vou finalizar essa live e... primeira fase, mata-mata. Tá, ó, aqui já montou certinho. Não, isso aqui não vai existir, tá? É só o quê? É... mano, ó, eu já vou adiantar para vocês, tá? É Black Sheep contra White e Reis contra Casmurro, tá bom, gente? Isso que eu tenho que editar. Eu não sei nem como é que eu faria isso aqui. Mas enfim, obrigado, espero que vocês tenham gostado aí e eu vou estar reiniciando a live só. Só que aí com outro nome e outra coisa, tá bom? Então já volto com vocês.